Ei, ei, ei. Bom dia a todas as pessoas. Com realização da Vice Diretoria de Pesquisa, Desenvolvimento Tecnológico e Inovação do IOC, estamos iniciando o sexto simpósio de Pesquisa e Inovação do Instituto Oswaldo Cruz, evento que é o ponto de partida. Para participação institucional na formulação de políticas públicas em ciência e tecnologia durante a 5 Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. Hoje, o evento acontece aqui no Auditório Manuel Dias e amanhã, totalmente remoto, com sessão conjunta com o Centro de Estudos do IOC, através do nosso canal no YouTube. Para concluir a mesa de abertura, convidamos a diretora do Instituto Oswaldo Cros, doutora Tânia Araújo Jorge. Pela Vice-Diretoria de Pesquisa, Desenvolvimento Tecnológico e Inovação do IOC, doutora Elma Amaral e doutora Luciana Garzoni. E a Vice-Diretora de Desenvolvimento Institucional e Gestão do IOC, Vânia Santiago. Com a palavra, doutor Elma Amaral. Bom dia a todos e a todas. Vou ver se eu me acerto com a modernidade agora do nosso auditório Leônidas Gine que agora é touch. Então vou, vou me adaptar a isso. Eu sou do tempo ainda que a gente apontava com o um pointer e passava no negocinho, né? Mas vamos usar a modernidade vem para o nosso bem na maioria das vezes. Então, bom dia a todos e a todas. Gostaria muito de agradecer a todos pela presença nesse evento do nosso simpósio de pesquisa e inovação. Estamos na nossa sexta edição, eu vou depois na minha apresentação aqui fazer um breve histórico, é com muito prazer que a gente recebe vocês, com muito prazer que a gente torna isso, falar de pesquisa e inovação no nosso instituto e no momento muito importante que é a retomada da ciência brasileira com a realização do nosso, da nossa quinta conferência nacional de ciência, tecnologia e inovação que vai acontecer ano que vem. Então eu queria começar... Falando um pouco do histórico da participação do IOC nas Conferências Nacionais de Ciência Tecnologia e Inovação. Então, essa figura aqui, muitos já estão se reconhecendo nessa figura. A gente vê rostos familiares que ainda estão no nosso Instituto e outros que estão em outras unidades, alguns até que já se aposentaram, mas não vou entrar em detalhes de quem já se aposentou. Mas mostra a participação efetiva do IOC na construção das políticas de ciência e tecnologia e inovação. Então nós temos aqui uma delegação repleta de servidores do Ioc que, em conjunto com a comunidade do Ioc, elaboraram este documento. É o primeiro? Não, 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 não. aí? Que elaboraram então este documento que serviu como um documento que auxiliou a elaboração do livro azul durante a quarta conferência nacional de ciência e tecnologia. Muitas das coisas desse documento estão lá no livro azul. Então serviram como base base para a política nacional de ciência e tecnologia que nós temos até agora. Na esteira do evento do, desse quarto quarto comissão né de nacional de comissão de inovação, nós Tivemos então a criação, em 2010, do primeiro simpósio, do primeiro simpósio de pesquisa e inovação do IOC. Então vejam que a criação do simpósio de pesquisa sempre teve junto com as políticas de ciência e tecnologia, junto com o pensar da ciência e tecnologia do nosso país. Nós tivemos um hiato aí de 13, 14 anos sem falarmos das nossas políticas de ciência e tecnologia. Sem pensarmos na Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. Mas o é, nosso presidente, nesse ano, o Lula assinou o decreto, estabelecendo, então, a convocação para a quinta Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia e Inovação, e a portaria do Ministério de Ciência e Tecnologia validou, então, a organização, que será realizada em 2024. Então, depois de 24 anos, nós teremos novamente um fórum para discutir as políticas de ciência, tecnologia e inovação do nosso país. falando parte desse sistema de ciência, tecnologia e inovação, esse sistema é composto por diferentes atores: governo federal, órgãos de fomento, instituições de pesquisas, as empresas, a sociedade civil, as organizações não governamentais e nós, pesquisadores e profissionais que fazemos a ciência. Olhando mais, quando nós olhamos para o IOC e pensamos na pesquisa do IOC, nós temos dois atores que a gente não pode deixar de destacar, que são os profissionais que atuam em atividades de pesquisa e os alunos dos nossos programas de pós-graduação. A pesquisa é o cerne do nosso instituto. A pesquisa é feita pelos pesquisadores, pelos profissionais que atuam em pesquisa e pelos alunos de graduação. Por isso que eu gosto muito de falar que, aqui. aqui se ama porque se faz pesquisa de qualidade. É difícil você dissociar no cerne da ciência pesquisa e inovação. Mas é importante lembrar que a essência desse instituto está se baseando na pesquisa. E como a essência desse instituto está baseada na pesquisa e nós temos massa crítica qualificada. Para discutir as políticas nacionais de ciência, tecnologia e inovação, eu gosto muito de usar essa frase, que quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Então, nós estamos nos preparando, visto o sucesso que teve a nossa, a nossa preparação para a Conferência Nacional de, ciência, de Conferência Nacional de Saúde, não só a nossa participação com 18 delegados e convidados, mas também. O sucesso da Conferência Livre Nacional de Saúde, nós estamos nos, começando a nos preparar para a Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação em 2024. Esse começo foi o pontapé inicial dessa mobilização para que a gente fizesse o protagonismo nessa conferência, se deu agora em agosto. Na jornada Oral do Vive, que a gente já começou um processo de mobilização e engajamento da comunidade do IAC, os profissionais, os alunos, trazendo então para a discussão o assessor do Ministério da Saúde, o Conselheiro Nacional de Saúde, o Neilton Oliveira. Eu ia pegar o um ponto. E o Dr. Fernando Rizzo, que é o diretor presidente do Centro de Gestão e Estudos Estratégicos, que está como parte da organização dessa Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. Então, nesse evento, nós começamos um processo de mobilização e de discussão da Conferência Nacional. E, como continuidade desse processo, nós estamos aqui hoje, no sexto simpósio, no simpósio de pesquisa e inovação do Instituto Oswaldo Cruz, evento organizado pela vice de pesquisa com apoio de toda a direção, no qual eu agradeço a presença da Vânia, vice de gestão. Da minha colega de vice de pesquisa, Luciana, e da minha diretora, doutora Tânia, que chegou de viagem ontem à noite e veio prestigiar o evento, ao qual eu agradeço muito a presença. Então, nós estamos agora iniciando esse processo, nesse evento de preparatório para essa quinta conferência, no qual nós temos que ser protagonistas desse movimento. Nós temos. Pessoas, conhecimento, massa crítica para ser protagonista nessa conferência, da geração de um documento que pode ajudar e irá ajudar a nortear o documento que a conferência irá criar, para que a gente enxergue nas políticas de ciência e tecnologia do Brasil, no futuro que está se vindo, o DNA, o papel do IOC, que nós temos como função fazer com que isso aconteça que nós vamos discutir nesse evento? O, o, o evento vai ser baseado nos, de três dos quatro eixos da, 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 da Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. O eixo 1, um, recuperação da expansão e consolidação do Sistema Nacional de Ciência, e Tecnologia e Inovação, que será discutido hoje pela manhã. O eixo 3, O eixo 3, sem ponta O eixo 3, ciência, tecnologia e inovação para programas e projetos estratégicos e nacionais, que será discutido na parte da tarde. E o eixo 4, ciência, tecnologia e inovação para o SUS, e ciência, tecnologia e inovação para o desenvolvimento social, que será discutido num evento junto com a, o Centro de Estudos do IOC. No qual será mediado pela doutora Luciana e pela doutora Tânia. Então, essa é a nossa programação. Eu vou passar. E eu queria terminar com essa foto, que eu gosto muito dessa foto, acho essa foto muito emblemática. No qual, com essa foto, eu chamo, na verdade, eu conclamo a comunidade do IOC, profissionais e estudantes, a participarem desse movimento, a se engajarem nesse movimento. Vamos fazer parte da ciência brasileira. Vamos fazer parte dessa conferência nacional de ciência e tecnologia. Nós temos como papel colocar a nossa política de ciência e tecnologia lá. Então, espero que vocês participem desse evento, discutam com a gente. Vamos debater ciência, vamos debater políticas públicas para a ciência, tecnologia e inovação. E desde já agradeço mais uma vez a presença de todos. E que tenhamos um bom evento. Obrigado, gente. Obrigado, doutor Elmo. Passamos a palavra para a doutora Luciana Garzoni. Agora foi. Então, bom dia a todas e todos. É, agradecer a presença. Cada um de vocês aqui, agradecer aos membros da mesa, Tânia, Vânia, Elmo. É com imensa alegria, então, que a gente está hoje fazendo a abertura do Sexto Simpósio de Pesquisa e Inovação, do IOC, que é uma atividade bianual do nosso Instituto, que tem como objetivo, como o Elmo falou, ampliar as discussões para a 5 Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação, é, visando a larga participação institucional. Nesse momento de debate das políticas públicas sobre o tema no país, no cenário da retomada da democracia. Como o Elmo apontou ali, a 4 Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia foi realizada em 2010, há bastante tempo, num momento que o país estava muito animado com as possibilidades de futuro, né? é, teve ampla participação popular. E muita esperança né, de que a gente poderia dar largos passos aí no, é, nos avanços no, no tema da ciência, tecnologia e inovação. E agora a gente volta um pouco a, essa, a esse espírito né, de retomada, né, de união, de reconstrução e, e, junto, trazendo esse tema novamente. Né. E aí eu ressalto a fala da ministra da Ciência, Tecnologia e Inovação, da Luciana Santos, na reunião da SBPC, sobre o papel estratégico da conferência como espaço de participação social é de contribuição para as políticas de ciência e tecnologia e para o exercício e consolidação da democracia. E aí nessa perspectiva, como disse o Elmo, a gente conclama a participação de toda a comunidade do IAC para fazer essa discussão é, e que a gente possa de fato contribuir para o futuro, é, levando é, proposições é, bastante amadurecidas com base na nossa massa crítica, como o Elmo disse. A gente teve a nossa diretora agora que recebeu ela estava viajando porque ela foi receber o, o, o prêmio de professor, honoris causa, da Universidade de Grenoble. Então, a gente vê que a gente realmente tem uma massa crítica de muita qualidade que a gente pode, com certeza, contribuir. Parabéns, Stanley. Obrigada. Muito orgulho. É, queria só. Deixa eu aqui na colinha. Ui. Bom, as discussões, então, serão baseadas, como o Almo falou, em três eixos. A né? é, Hoje a gente vai ter, então, aqui o Dr. Antônio Carlos, substituindo a doutora é, Eliette lá. E a gente vai ter também são algumas correções que a gente está fazendo no programa, tá? É, a Luciana Dias, que saiu como vice de ambulatórios da ENSP, mas ela é vice de pesquisa e inovação, por isso que ela está aqui. Então, obrigada também pela participação. E, no fim, no, para finalizar, eu queria realmente agradecer a presença de todos. E dizer que o IOC realmente tem um papel muito importante, não só na pesquisa, que a gente sabe né, que a pesquisa é o, o, o grande berço de tudo que a gente produz aqui, mas de fato para a inovação. E aí não é só na inovação, naquela perspectiva da cadeia de inovação que a gente vê na geração de um produto final mas numa perspectiva mais ampla, em que a gente traz a inovação social muito forte. E amanhã a gente vai ter a fala do Renato Dagnino, que vai trazer também no Centro de Estudos uma perspectiva que vem é, trazendo a, a economia solidária, a tecnociência solidária, a, uma ressignificação de tecnologias sociais. Então, acho que vai, vai ser uma discussão extremamente rica e que a gente avança também, transpondo o um papel da sociedade, como disse a Luciana... A nossa ministra, um papel importante é, é da população e da sociedade para discutir a ciência e tecnologia para além da academia. Então, eu queria deixar esse recado, que é importante a gente realmente ter essa visão e o cada vez mais trazendo a discussão junto com a sociedade e agradecer a presença de todos. Obrigada. Obrigado, doutora Luciana. Com a palavra, Maria Santiago. Bom dia a todas e todos. É, primeiro, agradecer ao Elmo, Luciana, a Tânia, pelo convite para estar compondo aqui a mesa. É, foi particularmente agradável rever a foto da comissão lá de 2010, faça um filme, e, e lembrar do quanto foi rica essa participação e quantos desdobramentos toda aquela preparação, aquela discussão é, trouxe para o IOC que a gente pode ter um papel de fato muito ativo na construção da política é, e o quanto conhecer a política, discutir aquela, aquela proposta nos ajudou a, a, a propor, a conhecer, a caminhar e desbravar algumas questões aqui no, no instituto. É, a gente tem um, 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 um histórico, né? A, a, a ciência, tecnologia, e inovação, ela faz parte de todo o desenvolvimento de, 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 toda, de toda a história da humanidade, então, todas as conquistas são com base em, em ciência e, e, e na busca de, de soluções. No Brasil, como outras, outros países também, mas aqui no Brasil, a nossa, a nossa pesquisa ela é praticamente financiada totalmente pela, pela gestão pública, né? pelos órgãos públicos. Pesquisa, inovação, desenvolvimento se faz nas universidades, nos institutos de pesquisa. Então a gente não tem que colocar nesse, nesse caldeirão é, toda a normativa, toda a burocracia, todas os entraves né, toda a dificuldade que é, é, nem sempre dialogam com a necessidade da, da pesquisa. Então fazer essa discussão aqui também é falar de política pública, mas também é falar de gestão pública, e, e, e o quanto a gente ainda precisa avançar para que a gente possa fazer um caminhar mais suave, mais suave, que possa estruturar, de fato, toda a atividade de pesquisa que é feita aqui, com tanta maestria, com tanta, com tanta excelência dentro da, da Fiocruz, principalmente aqui dentro do Instituto Oswaldo Cruz. Mais uma vez, agradecer, parabenizar pela, pela proposta do evento, um evento riquíssimo, eu acho que vai abranger de uma forma bem, bem interessante toda a, a, a necessidade de se fazer essa discussão nesse momento e que venha a quinta conferência e já estou me candidatando a estar lá, tá? De novo. <laughs> Obrigada, gente. Um bom dia para todos nós. Obrigado, Vânia. Passamos a palavra para a doutora Tânia Araújo Jorge. Bom dia a todos e todas. Estou bastante feliz que a gente tenha conseguido é, esteja conseguindo realizar esse sexto simpósio de pesquisa e inovação. Feliz que a diretoria esteja aqui, gestão e pesquisa. Vocês se lembram que quando a gente se candidatou, uma das, um dos pontos mais importantes era a aproximação da pesquisa com a gestão, a redução do fosso de linguagens e de, e de conhecimentos entre as, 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 os desafios e dificuldades que os dois campos têm. Sem contar os demais, porque a gente, a gente também tem o, o ensino, os laboratórios de referência, os ambulatórios. Quer dizer, o, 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 o escopo da atividade do Instituto Oswaldo Cruz é bem amplo, eu diria que é similar ao escopo geral da, da Fundação Oswaldo Cruz. Né? Apesar de sermos um instituto dos 16 da Fiocruz, é, nós temos uh, como instituto aqui, talvez pelo histórico mesmo, né, que as paredes representam. Uma, uma responsabilidade nas, nas ações e na missão da Fiocruz bastante forte e evidentemente que pesquisa está na origem e está no presente está no presente está no futuro então a gente tem que estar tá muito bem é, é, tem que trabalhar muito bem essa, o tema da pesquisa e o tema da inovação eu estava lembrando hoje que inovação entrou na nossa missão em 2005 até então inovação sequer estava na missão do instituto a missão era fazer pesquisa mas a, a, o, o país exige um novo. Nesse novo contexto, já há algum tempo, o país exige que a gente pense também, que a gente se prepare, que a gente trabalhe a cultura da inovação, que a gente articule a pesquisa básica com toda a pesquisa translacional. Então, esse desafio, que não é um desafio simples para uma instituição centenária, é, é o desafio que a gente está enfrentando já há algum tempo e que a conferência. Ela traz a pauta, traz essa pauta para o Brasil como um todo, né, e para o nosso Instituto em especial. Então, eu fico bastante contente quando a gente discute, vamos fazer um, um simpósio de pesquisa no IOC, a gente começa, não, então chama todos os laboratórios para apresentar o que estão fazendo. Os laboratórios apresentam o que estão fazendo nos eventos acadêmicos, nos eventos nas, das sociedades científicas. Então, é, é, os, os alunos apresentam o que estão fazendo nas jornadas. Então, a gente tem muitos momentos de apresentação específica do que está fazendo e poucos momentos de pensar o sistema macro no qual a gente vive, e do qual a gente depende e no qual a gente contribui. Então, essa, esse desafio de, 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 ter, de, de pensar de uma forma macro a, a pesquisa e a inovação, eu acho que é o desafio que está colocado para o sexto simpósio. Né? Eu acho que é um número pequeno para, para o que a gente precisa. De, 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 de política, e de pensamento é, articulador da pesquisa, né? Mas é isso. Eu acho que estamos nesse caminho há, há pouco tempo, porque a cultura da inovação ela é recente, né? O nosso nosso núcleo de inovação ele é recente, é, apesar do instituto ser o, o que mais tem patentes na Fiocruz como um todo, ainda não tem tantas patentes que chegaram ao mercado que estejam dando recursos, né? De, de Resultados de royalties e de, de injeção de recursos a partir da nossa inovação. Então, a gente ainda tem muito para fazer e muito para aprender. E isso no contexto de, ao mesmo tempo, uma grande dependência da, do financiamento público. Né? Então, enquanto eu, eu gosto de lembrar que a primeira, é, a primeira é, patente de, de vacina que o Instituto Oswaldo Cruz desenvolveu no início do século XX foi a vacina do carbúnculo. Ela fez com que ele é, tivesse recursos para funcionar operacionalmente por 50 anos. Uma única patente no início do século foi o que sustentou financeiramente o instituto durante 50 anos. Né? Então é, a gente tem que pensar nisso, de que determinadas ações elas podem ser muito é, impactantes num determinado momento. E é claro que hoje no contexto da cooperação em que você não faz ciência sozinho, que você é, é, essa articulação de cooperação, de integração uh, na Fiocruz como um todo, no Rio de Janeiro, né, a gente não pode pensar o um Instituto fora da, do contexto da FAPERG, fora do contexto da relação com a FRJ, com a UERJ, com a Rural. Então, essa, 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 esse sistema de ciência e tecnologia nacional e, e local é um sistema no qual a gente tem que se ver, tem que se reconhecer. Né, a gente tem que Misturar, você falou do caldeirão, né? A gente tem que tem, tem que estar ali dentro nessa sopa que, que, que vai é, germinar, que vai, vai permitir uma, uma ação bastante mais forte do, da, da pesquisa no Rio de Janeiro. Então, eu acho que assim fico bastante contente, né? Estou assim, tô, tô cansada porque cheguei ontem, mas eu estou muito feliz de, de estar aqui com vocês. É, claro que eu gostaria de ter o, o, o auditório lotado. Mas o auditório não lota de um dia para a noite. Você não mobiliza para essa discussão é, de forma muito simples. Além do que a gente está filmando, vai colocar, isso não está transmitindo, mas vai colocar no YouTube depois, e amanhã vai ser transmitido direto pelo Centro de Estudos. Então, é também essa relação entre o presencial e o, e o virtual, entre o híbrido e o totalmente presencial, é uma, é uma questão nova. É uma questão nova para a ciência como um todo. A SBPC em julho pautou a, a conferência. Né? A conferência foi tema da SBPC. É, a academia está muito presente né? a Academia Brasileira de Ciências. A, o CGE está organizando a conferência. Então, estarmos juntos no processo de organização da conferência. Aprendemos com a conferência de saúde, que a gente fez uma conferência livre. Não estão previstas conferências livres na Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. Acho que a gente vai propor isso. A gente discutiu isso com, com o, o, o Fernando Rizzo naquele dia. Ele se mostrou é, aberto. Eu acho que é uma experiência da, do setor saúde que a gente pode talvez sugerir para o setor de ciência e tecnologia. Né? Então, eu acho que essa, a, o acúmulo das conferências nacionais de saúde que se con, contrastam com, a, com o pouco acúmulo das conferências nacionais de ciência e tecnologia é uma coisa que a gente, como instituto, pode e como Fiocruz como um todo pode contribuir. Eu, eu espero que a gente consiga é, é, pensar esses, esses, esses temas todos nesses três dias. Né? Depois eu vou perguntar por que, que dos quatro, dois dias é, três sessões, né? Manhã, tarde, manhã. É, por que, que vocês escolheram só três dos quatro eixos, mas aí não vou entrar nessa discussão agora. É, eu acho que foram eixos bem escolhidos, mas eu e, e eu acho que e também deixa mais tema para a gente trabalhar daqui até julho do ano que vem, que é quando a conferência acontece, né? É, enfim, era isso que eu queria dizer. Muito obrigada pela presença de vocês. Obrigada, Antônio Carlos, por estar aqui conosco hoje numa situação meio que emergencial, para Antônio Carlos Campos de Carvalho, um grande professor da UFRJ, e também agora já está meio fio cruz, né, porque ele já está atuando junto com a, com a vice-presidência de inovação aqui. É, foi meu colega, foi meu professor, então eu tenho que agradecer a presença dele aqui, homenageá-lo em nome dele, toda a UFRJ, né, que é a nossa companheira de sempre. E, e agradecer a nossa comunidade que está aqui presente, contribuindo para esse processo. Muito obrigada, direção que está tocando as coisas, no nosso plano quadrenal mais um ponto do plano quadrenal que a gente está avançando. E bom evento para todos. Muito obrigada. Obrigado, doutora Tânia. Peço aos integrantes da mesa que se juntem à plateia. E convido o doutor Elmo, que vai mediar a próxima sessão. Mais uma vez, bom dia a todos e a todas. Então, dando início ao nosso simpósio, eu gostaria de começar convidando, então, para compor aqui a mesa o professor Antônio Carlos Campos de Carvalho, que é professor titular da FRJ e está representando a diretoria científica da FAPERD. Gostaria também de convidar a doutora Luciana Dias de Lima, que é vice-diretora de pesquisa e inovação da Escola Nacional de Saúde Pública, a nossa ENSP. E também representante dos alunos de pós-graduação, o Madison Benjamin, representando então todos os alunos. Eu sou o Antônio Carlos, eu começo a agradecendo a presença do senhor, muito obrigado por ter vindo ao simpósio, representando a FAPERG, então vou passar lhe a palavra e no Instituto mais uma vez agradecer, obrigado. É, eu que agradeço o convite, é, inicialmente eu queria é, dizer que a professora Eliette Busqueler, que é a diretora científica da FAPERG, ela... Pede desculpas por não poder comparecer, porque ela teve um problema de saúde familiar. E, como eu é, acessório lá na FAPERG, na área de saúde e de agrárias, <laughs> é, ela me pediu para substituí-la. Então, eu vou fazer a apresentação canônica né, que a FAPERG prepara. É, não com a mesma eloquência da Eliete, mas é, e, e vou tentar abreviar um pouco para a gente poder ter tempo para para discutir melhor. É, bom, a gente não pode deixar de falar da Faperj, né? É, como vocês sabem, a Faperj foi criada em, em 1980, né? E ela a gente acredita, e eu espero poder demonstrar para vocês, que ela realmente constitui um importante elemento do Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia Inovação. Principalmente né, durante é, esse período mais é, tenebroso que a gente viveu aí nos últimos anos. É, a missão né, da FAPERJ está descrita aqui, né, que. É, nós precisamos realmente é, não só implementar, mas valorizar todo esse sistema de ciência e tecnologia e inovação no Rio de Janeiro, é, apoiar pesquisadores, empreendedores e empresas de base tecnológica. Né? A Faperge, hoje em dia, tem, aliás, já há algum tempo, ela tem duas diretorias, uma diretoria científica e uma diretoria tecnológica, o que é um pouco distinto, por exemplo, da FAPESP, né? onde só existe a científica. É promover é, é, desculpe, promover a, a interligação é, entre é, ciência, tecnologia, inovação e sociedade, o que não é, é um, uma missão trivial, é, às vezes bastante difícil, né? É, e eu acho cada vez mais importante, as conferências, tanto a Conferência Nacional de Saúde como a de Ciência, Tecnologia e Inovação, eu acho que contribuem para é, estreitar esses laços entre CT e, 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 e a sociedade e, obviamente, avaliar o impacto desses investimentos que são realizados, que é algo em que, em geral, o sistema de financiamento... É, Deixa um pouco a desejar. Bom, vamos falar um pouquinho de execução orçamentária para vocês é, terem uma ideia do que, que aconteceu nesses últimos anos. Então, é, vocês podem ver aqui que nesse período né, de 2018 a 2022, né, esse é o valor. Uh, efetivamente pago pela FAPERGE e é, aqui o valor empenhado. Então, vocês podem ver que uh, houve né, um, um, uma crise que, nessa época de 18 até 20, né, em que uh, se pagou menos do que se empenhou, mas é, depois, em, em 20, 21, 22, a gente conseguiu recuperar essa capacidade de investimento e eu acho que foi isso que manteve né, a ciência é, no Rio de Janeiro bastante ativa é, e produtiva e com qualidade, na realidade, que aumentou ao longo desse tempo. E esses é, certamente foram os anos, os piores anos, em termos de é, financiamento federal. Então, a gente costuma dizer que. É, durante né, a, o último governo, isso, na realidade, a bem da verdade, não começou apenas no último governo, já vem desde 2015, né, é, a FAPERGE é, e a FAPESP conseguiram manter um nível de financiamento que permitiu que é, o estado do Rio e o estado de São Paulo tivessem um desempenho melhor. Aqui, então, é o orçamento de 2023, que chegou a 600, 34 milhões, né, praticamente, e ah, falar um pouco dos desafios é, que a gente tem da pesquisa no país. Né. Então, é, um, um pouco no campo né, da, da avaliação, né, é, o que, que esse investimento em ciência e tecnologia já proporcionou ao Brasil. Né. Então, a, a gente sempre comenta né, que, em termos de publicação científica, é... A gente não está tão mal assim, nós ocupamos algo que varia entre 12 segunda, e 14 posição em termos de é, produção científica em periódicos indexados. É, em relação ao impacto da, da produção, né, em 2017, quando isso foi aferido, a gente ocupava a 24ª posição. Né? É, a gente forma em torno de 20 mil doutores e 60 mil mestres por ano, o que é, é muito bom, mas constitui um problema, porque esses doutores e mestres não estão sendo absorvidos pelo mercado de trabalho. Né? Então, a gente está formando é, gente qualificada que, em geral, está indo para o exterior. Né? É um processo de. De brain drain, como se diz, que tem acontecido com intensidade grande no Brasil nesses últimos anos. Mas temos universidades de reconhecida excelência no Brasil, instituições como a Fiocruz, Embrapa, enfim, de pesquisa de excelência também. É, conseguimos ter alguns centros de pesquisa de grandes empresas é, nacionais e internacionais né? e é, um, tivemos né, é, já há algum tempo a criação de um novo modelo de financiamento que foram os institutos nacionais de ciência e tecnologia que infelizmente nesse momento se encontram num limbo né? ninguém sabe exatamente o que, que vai acontecer não há definição é, do CNPq sobre o que acontecerá com esses institutos, apesar de, no final do ano passado, ainda no governo passado, terem lançado um edital para mais 50 INCTs. Né? Então, é, eles lançaram o um edital e deixaram a conta para o novo governo pagar. E os, os cento e poucos é, INCTs que já existiam, ninguém sabe o que vai acontecer com isso. Né? O que levou. É, o meu colega da UFRJ, Roberto Leite, a escrever é um editorial no Globo dizendo que está é, na hora de mostrar que realmente a ciência voltou, né? é, porque até agora a ciência voltou do ponto de vista do MCTI é, tem sido mais propaganda e marketing. É bom e o que, que essa ciência e o investimento em CTI já já proporcionou ao Brasil, né? Eu acho que a gente destaca aqui, né, é, Petrobras é, e os seus laboratórios em universidades, todo esse processo de exploração de petróleo em águas profundas, o que rendeu né, dividendos enormes para o país é, é Resultado né, de ciência e tecnologia desenvolvida em conjunto pelas universidades e a Petrobras. Aqui não está a parte agro, mas é, certamente, né, é, hoje em dia, a gente sabe que é o agronegócio que, de certa maneira, sustenta esse país, do ponto de vista da economia. E aí eu já trago uma preocupação é, que é, eu, eu, pelo menos, gostaria de ver discutida na conferência que é a questão é, da biotecnologia tanto no agro quanto na saúde. Né? E eu especificamente quando eu falo em biotecnologia no agro e na saúde, eu estou falando de edição de genomas. É uma tecnologia que veio a partir né, da, da descoberta desse sistema CRISPR-Cas, né, que levou o prêmio Nobel da Doudna e da Charpentier. E que está impactando de maneira muito importante é, tanto a área agro, quanto a área de saúde. E eu acho que se o país não estiver preparado e não tiver gente muito bem formada nessas áreas, eu temo que é, o próprio agronegócio brasileiro é, vai sofrer é, uma crise importante, e isso é, pode resultar num declínio. Né? É, da importância do agronegócio para a nossa economia, com todas as implicações sociais que isso vem a ter. É, então, é, obviamente, é, na saúde pública nós temos, né, e a contribuição aqui da Fiocruz e do IAC é fundamental para isso. Né, e eu acho que a gente viu isso é, tanto na epidemia de Zika, né, com a questão da microcefalia. E agora, no enfrentamento da pandemia da Covid, né, com ah, tanto é, Pio Manguinhos, Fiocruz e Butantan, duas, duas instituições públicas, que efetivamente salvaram esse país é, de um número é, que já foi completamente excessivo né, de, de mortes, é, mas que poderia ter sido muito pior se a gente não tivesse as vacinas da Fiocruz e do Butantan. É, os desafios eminentes, né? é, certamente educação de qualidade desde os níveis mais básicos, isso é fundamental. Né? É, o aporte de recursos eles precisam ser adequados, mas eles precisam ser regulares também. E o que a gente tem assistido no Brasil é realmente uma oscilação que é extremamente prejudicial. Ao desenvolvimento de ciência e tecnologia e inovação. É, a recomposição da força de trabalho, né, com a contratação dos profissionais formados, e aqui eu acho que não há como né, o sistema universitário ou os institutos de pesquisa pública absorverem 20 mil doutores e 60 mil mestres por ano, então a gente precisa criar uma cultura de que as empresas, a indústria, né, absorva esses profissionais qualificados e, e sem isso, é, eu acho que o país não progride. Né, a gente precisa que é, o setor né, é, empresarial absorva esses profissionais. A questão da desburocratização e de marcos legais adequados. Eu, anteontem, estava numa mesa aqui na Fiocruz também é, sobre as plataformas. Né, é, e o, o, o Donádio falava muito sobre é, as facilidades da lei do bem, etc. É, Cria-se essas legislações, mas o sistema continua emperrado. Né? O sistema continua burocrático, a gente tem que passar por várias instâncias, é, e é, talvez o maior exemplo disso é o tempo que a gente leva para conseguir aprovar né, um projeto de pesquisa o outro por exemplo é o recente edital que foi lançado pelo CNPQ que talvez tenha sido uma das únicas iniciativas novas de financiamento da pesquisa que foi o edital de saúde de precisão em que quem olhou o formulário que tinha que ser preenchido deve ter, simplesmente arrancado todos os seus cabelos, porque está ficando né, inteiramente inviável você, como pesquisador, quer dizer, a gente está, está vendo uma burocratização nas próprias agências de fomento. E, e aí, fazer juiz ao CNPq, enquanto o CNPq está simplificando e as coisas estão se tornando mais é, fluidas para você submeter seus projetos, suas ideias... O DECIT está tornando cada vez mais impossível você submeter um projeto de pesquisa através do CNPq. É, e bom, é, eu acho que é, é, a gente sabe que a pesquisa básica é, está concentrada nas, nas universidades e a gente precisa desenvolver mais parcerias. Com as indústrias, mas as indústrias precisam também querer essa parceria, porque senão fica uma coisa unilateral. Né? Uh, incremento de pesquisa e inovação, a, a Tânia já falou muito da importância da inovação, né? é, e um, um outro desafio é a questão da extinção de reserva de contingência é, do orçamento das FAPs. Esse pode não ser um problema aqui no Rio de Janeiro, nem em São Paulo mas é um problema no resto do país e vocês vão ver isso já. É... Bom, mais desafios, né? É a questão de você transformar conhecimento em inovação tecnológica. Esse, com certeza, é um desafio é, muito grande para o nosso país, né? É, e é... Eu acho que uma maneira de engajar as empresas é, nesse processo de é, pesquisa, desenvolvimento e inovação é realmente fazer o que os, os países asiáticos fizeram durante um tempo: né? você realmente é, dar a essas empresas é, incentivos fiscais, dedução de lucro, enfim, mecanismos econômicos que façam com que as empresas realmente. Vejam o investimento em pesquisa, desenvolvimento e inovação como algo é, importante né, para elas é, e fundamental para o país. Né? Investir mais no desenvolvimento de patentes. Né? A Tânia, eu acho que citou também que uma única patente aqui foi suficiente para gerar é, renda né, e financiar o um Instituto durante 50 anos. E a gente sabe que realmente essas patentes... Né, é, às vezes vem para o bem, às vezes vão para o mal, né? Como a questão da, da vacina de tuberculose, né? Que é um verdadeiro escândalo aí da da GSK. Bom, e é, aqui então é um quadro mostrando qual é a situação do Brasil frente aos demais países é, que a gente pode chamar de né, países. É, mais desenvolvidos. Então a gente vê lá Israel investindo quase 5% do PIB em ciência, tecnologia e inovação, e aí os números estão aqui, e o Brasil que não sai desse 1,2%. Né? E metade desse 1,2, apesar da gente falar que né, as empresas precisam investir, mas metade desse 1,2% já é investimento de empresas. Tá? Não é investimento público. É, aqui então vocês têm é, os investimentos comparando né, no mundo, é, entre parênteses, no, no ano de 2014 e aqui em 2018. E a gente vê que o Brasil né, pouco variou, está lá de 14 a 18, foi de 1,27 para 1,26 é, do PIB, e isso aí está corrigido por é, paridade é, do dólar. É, aqui então. Vem o que é, a gente tinha discutido um pouco antes. Né? Isso aqui é a curva de investimentos é, de 2000 é, a 2015, e vocês podem ver que a crise realmente de investimento começa em 2015 e continua até 2020. Aqui é, em azul são os investimentos no CNPq. Em laranja, o FNDCT e aqui no cinza, a CAPES. Tá? Então, vocês podem ver essas, essas, essas variações. Né? Enquanto a gente reclama agora do corte é, do orçamento da CAPES, vocês podem ver que, durante esse período em que Jorge Guimarães estava na presidência da CAPES, ele conseguiu elevar o financiamento da CAPES a níveis muito significativos. Né? E que o atual governo, é, novamente, a gente está, se estava olhando espontâneo ainda agora, eu acho que está em torno de 4 ou 5 bilhões né, de volta, em termos de investimento. Então, a gente está conseguindo recuperar, mas, é, sem dúvida, é. é esse, esses aqui foram anos negros né, para a ciência é, brasileira, e, novamente, eu volto a dizer, se não fosse FAPESP e FAPERG, eu acho que o quadro teria sido bem pior. É, e eu vou mostrar para vocês por que teria sido bem pior. Né? É, na realidade, as FAPES, eu já disse que né, destaquei FAPERG e FAPESP, e... É, Cada FAP executa um percentual em ciência e tecnologia que depende não só da arrecadação, mas da própria Constituição Estadual que define esses valores. E a FAPERG e FAPESP foram as que mais investiram, e isso fica muito claro nesse quadro. Então vocês veem que além de FAPERG e FAPESP, e vocês podem ver a diferença na LOA de 2021. A FAPESP é quase três vezes o investimento da FAPERG, que já é significativo, mas a gente tem que considerar também a dimensão da comunidade acadêmica, que é maior em São Paulo. Mas, fora isso, a gente tem aqui um, né, alguma coisa na FAPEMIG e na FAP do DF. O resto é realmente é, muito pouco investimento. Aqui, então, está o tá um investimento feito na FAPERG no ano de 2022, né, é, com fontes recursos de tesouro de praticamente 600 milhões, né, chegaram a 611, adicionado outras fontes. E aqui um quadro que eu reputo que é preocupante. Né? É, e é preocupante para a própria FAPERGE. Isso aqui, então, mostra em azul o percentual que está sendo aplicado em bolsas, em vermelho o que está sendo aplicado em divulgação científica, em amarelo o que está sendo aplicado em pesquisa, e em verde o que é subvenção econômica para empresas, basicamente. E a gente já está comprometendo 53% do orçamento da Faperge em bolsas. Vocês podem ver que tem estados como o Piauí, em que o comprometimento é de... Eu não consigo ler daqui, mas aqui eu consigo. 86%. Então, assim, é, não adianta você criar uma FAP para virar uma agência de bolsa e resolver o problema dos 20 mil doutores e 60 mil mestres, que, uma vez né, formados... É, uma grande parte dessas bolsas são bolsas de pós-doutorado, porque esses indivíduos estão se formando e, como a gente não consegue absorver de jeito nenhum esse número de pessoas num sistema público de universidades ou de institutos de pesquisa, e as empresas não contratam, a demanda por bolsas de pós-doutorado vem sendo crescente. É, bom, do ponto de vista da Estratégia Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação, né, eu acho que a Tânia vai entender por que, que o segundo eixo não entrou. Esses são os quatro eixos. Né? É, o, o segundo, é, é, e a gente está aqui discutindo esse, recuperação, expansão e consolidação do Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. É, eu acho que é preciso recuperar. Né? Nós passamos aí é, vários anos, pelo menos sete anos, sem investimentos que permitissem que a gente recuperasse o parque de, de equipamentos é, é, para o sistema de ciência e tecnologia. Né? Então, a gente precisa recuperar, a gente precisa certamente expandir. Né? Agora, é fundamental consolidar, porque no Brasil é, é, é muito mais fácil você conseguir financiamento para comprar um novo equipamento do que conseguir financiamento para manter esse equipamento ao longo dos anos e para contratar técnicos competentes para é, operarem esses equipamentos. Então, eu acho que a gente, ou dá um jeito nisso, ainda mais porque a ciência, né, o paradigma da ciência, mudou da época em que nós nos formamos, né, que o, o nosso ideal era ter o nosso laboratóriozinho, era ter o nosso castelo, digamos assim. Hoje em dia, a ciência é basicamente um empreendimento né, coletivo. Né? Então, você precisa de investimentos cada vez mais é, robustos. E uh, esses equipamentos, em geral, o custo de manutenção de um, de um equipamento é de 10% do valor dele, tá? para você ter um contrato de manutenção. E é, o prejuízo que você incorre em colocar né, uma pessoa é, não qualificada ou várias pessoas não bem treinadas para operarem esse equipamento é que ele quebra num tempo muito mais rápido. Então é, a gente vai ter que dar um jeito, eu não sei como, né? bom, eu tenho lá minhas ideias, mas é, é, de é, você poder contratar tecnólogos que sejam capazes de operar esses equipamentos com eficiência né, para os grupos de pesquisa que deles é, precisam. Bom, eu não vou dizer para vocês o que, que o eixo 1, é, tem como objetivo, vocês podem ler aí. Eu vou passar rapidamente esses próximos, que são todos os. Aqui tem mais quatro eixos né, vinculados ao eixo 1. Um. Aqui tem mais cinco eixos vinculados ao eixo 1. Um, né, dentre eles, é, a redução das assimetrias regionais, que eu acho que é importante, mas a gente precisa tomar um cuidado. Grande com como isso é feito, né, para que a gente não. É, da, da última vez, a CAPES botou, se eu não me engano, foi IDH é, para critério de distribuir bolsa. Então, você ficou com é, cursos nível 6 e 7, que são né, os cursos de reconhecida excelência internacional no país, sem bolsa. Porque. É, então é, é, é preciso haver um, um balanço nessa questão porque senão a gente pode começar a fazer é, é, ter políticas públicas que na verdade não interessam né, é, ao país. Então eu sou inteiramente favorável a reduzir as simetrias, né, mas é, eu acho que a gente precisa fazer isso com um certo cuidado. É bom. Então todas os eixos aí para vocês, é, lerem. É, e uh, eu acho que esse oitavo, perdão, sétimo, né, o desenvolvimento das tecnologias disruptivas e portadoras de futuro, é fundamental. Eu já citei a questão da edição de genomas, né? a nanotecnologia é outra área que está fundamental, haja vista a, né, a própria questão do último prêmio Nobel, que foram. <laughs> É basicamente né, é, as vacinas de RNA em que você tem as, as, as formulações com nanopartículas lipídicas né, e obviamente a questão da inteligência artificial que entra cada vez mais pesadamente e, e é, muito pesadamente até na, é, na nossa área de saúde né. bom e o que a Faperj tem feito para contemplar essas necessidades? Ela, obviamente, executa suas políticas lançando editais, convênios e parcerias. Então, aqui eu vou destacar: isso aqui são os principais programas da diretoria científica nesse período de 19, 20, 21 e 22 vou destacar só alguns que estão aí em vermelho, que são programas já tradicionais da Faperj, o Programa Cientista do Nosso Estado, CNE, Jovem Cientista do Nosso Estado, que eu acho importantíssimo, o Programa de Auxílio Básico à Pesquisa, e, especificamente, aqui no nosso caso, o apoio que foi dado a redes de pesquisa em saúde no Estado, né? E aí, vocês têm os vários outros é, programas, e vocês podem ver a quantidade de programas é, relacionados à formação de pessoal, que resulta naqueles 53% de investimento em bolsas atualmente. Aqui são é, os principais programas da diretoria de tecnologia nesse mesmo período, né? é, e há um apoio a, a empresas. É, Júniores, como está se chamando, né? é, um, houve um programa importante financiando startups na área de saúde, né? é, tem um programa que visa exatamente estimular as empresas no, no Estado a contratarem doutores, esses doutores, na realidade, contratarem não. A receberem doutores, porque, na realidade, os doutores são financiados pela Faperj através desse programa do Doutor Empreendedor. Mas é uma maneira de a empresa, ao ter um doutor né, subsidiado pela Faperj começar a reconhecer a importância de um quadros qualificados na empresa. Né? Então, para minorar é, esse, essa barreira né, entre. É, é, Sistema de Ciência e Tecnologia e as empresas. Alguns programas na área de agro, de inteligência artificial, a FAPERJ está atenta para isso, e um programa de, da favela inteligente. Aqui, os principais programas, em geral, da FAPERJ, em cooperação, é, tem uh, o, o PPSUS, que todos vocês conhecem, com certeza, né? e é, alguns outros programas específicos que foram lançados como mobilidade urbana, é, energias renováveis, novamente inteligência artificial. Um programa importante de manutenção de equipamentos multiusuários. Né? É, como eu disse, esse é um problema que todos nós temos a manutenção dos equipamentos. Um programa de medicina de precisão né, nas áreas de cardiologia, doenças infecciosas, parasitárias e câncer. É um apoio muito forte que foi dado é, para a questão da Covid. Né? A FAPERJ investiu pesadamente nisso e é, outros programas estão aí listados e e aqui em 2022 eu chamo atenção para esse programa que foi Fronteiras da Ciência e que de certa maneira procurou é, minorar né o problema da falta de investimento do sistema federal né então foi um programa para a atualização do parque de equipamentos é, no, nas instituições de pesquisa do Rio de Janeiro, investiu 100 milhões. E, através desse programa, né, é, a UFRJ, lá no Senabio, conseguiu é, adquirir um, um crio AM, né, que é um, um desses equipamentos. Na verdade, custou 25 milhões de reais, e está é, nesse centro nacional. É Multiusuário, e a gente vem tendo entendimentos tanto com, com o IOC quanto com o CDTS, é, para que esse equipamento possa funcionar, como disse Tânia, para toda a cadeia de ciência e tecnologia no Estado. Né? É, um outro programa muito importante é, foi um programa de apoio ao jovem pesquisador fluminense. E esse contemplou tanto pesquisadores destacados que tivessem vínculo é, empregatício, quanto aqueles que não tinham vínculo empregatício, mas que submeteram um projeto considerado né, é, disruptivo, de boa ciência, ciência de boa qualidade, e aí é, a FAPERG financiou não só. A bolsa, uma bolsa diferenciada para esses jovens pesquisadores, como ela deu um auxílio de 700 mil reais para os, os selecionados. Então, aqui vocês veem, tem o jovem pesquisador com vínculo e o sem vínculo. E foram contemplados 102 jovens pesquisadores nessas categorias. Alguns outros iniciativas e aqui é uma iniciativa da Faperj com o Instituto Serra Pilheira de apoio a jovens cientistas negros e indígenas que também é uh, um, um apoio muito importante para a gente diminuir, né, essa essa diferença é, que eu acho extremamente prejudicial é, da falta de oportunidades, né, para pessoas de cor negra e para os indígenas. E a gente precisa resgatar isso, com certeza, no país. Bom, mais... Né? Aqui, propaganda e marketing da FAPERG, também. <laughs> Mais programas agora em 2023. Né? Então, novamente, um, um edital conjunto FAPERGE Serra Pilheira em ecologia. E está se repetindo o apoio a, a jovens cientistas negros e indígenas, tá? é, demonstrando sucesso. A, a outra, o outro Programa de apoio a jovens pesquisadoras mulheres é, fluminenses, né, para a gente também de diminuir essa assimetria né, de sexo. É, as bolsas de mestrado e doutorado, o programa FAPER de França, que o Savino deve ser responsável por grande parte dessa mobilidade. É, é, publicação de periódicos, né, é, apoio à fixação de jovens doutores e. É, outros programas. Bom, caminhando para o final, aqui tem o que, que esse apoio da FAPERG né, é, resultou. Então, em primeiro lugar, a excelência na pós-graduação. Né? O número de programas avaliados com conceitos 5, 6 e 7 cresceu 15% no Rio de Janeiro ao longo desse período. Foi de 136 programas para 156 entre as avaliações de 2010 e 2013. E em 2017, né, os de nível de excelência 6 e 7 aumentaram quase 15% no Rio, né, e o crescimento no resto do país foi de 12%. Eu não tenho dúvida que isso se deve a esse financiamento que a FAPERG é, supriu ao longo desses anos o número de trabalhos indexados na base Scopus aumentou 66% nesses últimos oito anos, e é, as as cinco universidades do Rio de Janeiro estão entre as 20 melhores do país, é, em distintas avaliações que são feitas, a UFRJ, a UERJ, a PUC, a Fluminense e a UENF. Né? Bom, é... Eu falei em atração de centros de pesquisa e a gente tem, né, ao longo desse período. Isso não foi agora, mas é, se conseguiu atrair é, empresas internacionais como L'Oréal, GE, né, é, sem falar na, na Petrobras, né, que tem é, hoje em dia ocupa uma área extremamente significativa no campus da UFRJ. A gente sempre que passa lá fica até com inveja porque são prédios né, de uma é, arquitetura incomparável com a, a, digamos assim a favelização da UFRJ né. é, o Rio de Janeiro é sede de 20 institutos nacionais de Ciência e Tecnologia né, e na realidade 46 foram recomendados na avaliação já de 2016 se eu não me engano nessa, Agora dos 50 novos tem pelo menos três que são do Rio de Janeiro. É... Atração de Prêmio Nobel, Curt Vutris, que é um colaborador lá do Centro Nacional de Bioimagens, na UFRJ. A questão da excelência da pesquisa nas doenças negligenciadas e viroses né, emergentes e reemergentes, e aqui, novamente, né, o IOC e a Fiocruz têm um papel extremamente destacado né, na área de dengue, zika, secumbria, febre amarela, covid, enfim, todas as que estão listadas aí. Doença de Chagas, né, que é uma é uma área onde vários de vocês, inclusive eu, tenho é, trabalhado também. E finalizando com a questão do, né, é, de como é que a gente comunica, né, é, essa, essa questão para a sociedade, né? Então, obviamente os editais é, são de leitura praticamente exclusiva da comunidade acadêmica, mas a gente tem é, na Faperj um canal do YouTube e a revista Pesquisa Rio. É, essa revista ela é editada lá pelo corpo de jornalistas da Faperj e é distribuída amplamente, né? E além disso é o canal do YouTube que ao, ao a FAPERJ usa constantemente para estreitar essa relação com a sociedade. E esse é o último slide. Queria agradecer novamente a vocês o convite e a oportunidade de vir aqui debater esses temas com vocês. Muito obrigado. São Antônio, muito obrigado pela apresentação. Foi muito rica e conseguiu realmente abordar esse o que a gente precisa discutir e pensar nessa fase do eixo 1 da Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. Acho que muito bem colocado que o mais difícil é consolidar, né? Eu acho que recuperar e expandir a gente já vem começando, a gente já tem visto aí aumento de financiamento, né? Porque passa essa expansão essa reconstrução passa por isso pela recuperação dos financiamentos não só do papel valoroso que teve a Faperj isso aí a gente tem que reconhecer que como você disse nesses anos negros que nós passamos e eu concordo que não começou em 2018 vem desde o governo Temer então nós temos uma queda significativa do investimento pelo CNPq mas quem sustentou a pesquisa no estado do Rio de Janeiro para a gente conseguir manter a pesquisa de qualidade, foi a FAPESP com diversos editais. Importante destacar, como você falou, o jovens Cientista do nosso Estado, e Cientista do nosso Estado, acho que quem tem Jovem Cientista Cientista sabe como essa bolsa é importante, porque manteve, e eu digo por mim, porque manteve várias linhas de pesquisa. Você citou um mas eu gostaria de falar um outro, temáticos. Acho que o temáticos também, o volume de verba que o temático investiu na casa até do meio milhão, é importante também durante esse período que nós tivemos pouco investimento no CNPq. O Temáticos também foi muito importante, além do grupo Emergentes, que faz com que a gente tire do papel aquelas ideias que muitas das vezes a gente acha que são kamikazes, mas elas são disruptivas. O Emergentes também ajuda esses grupos a trabalhar isso, mas o Temáticos também foi um, um, um edital muito importante da FAPERG nesse momento. E isso passa por esse processo de recuperação e expansão porque a gente tem que pensar em todo o ecossistema ali do Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia, que você tem a parte dos investimentos, mas também tem a parte das bolsas. Acho que é importante também a gente colocar nesse ponto, mas o mais complicado, eu concordo, é a consolidação. Porque a consolidação não passa só pelas agências de fomento, acho que passa para uma visão mais ampla, até com o complexo econômico e industrial da saúde. A gente tem que pensar que o complexo econômico e industrial da saúde também ele vai ajudar a consolidar esse sistema nacional de diversas maneiras, e uma eu gosto, que eu quero citar, que aí eu concordo também: que nós temos que pensar que os jovens que estão sendo formados aqui, os doutores que estão sendo formados aqui, eles não precisam só ir para a academia. Eles também têm que ir para a indústria nacional, porque a qualidade dos doutores que formamos aqui serão essenciais para que a gente gere produtos dignamente, legitimamente brasileiros com qualidade. E eu vejo um papel importante do complexo econômico e industrial da saúde nesse cenário. Acho que temos que incluir também o complexo econômico e industrial da saúde nesse cenário. É importante também falarmos dos da pós-graduação. Porque não se tem como fazer pesquisa sem pensar nos alunos e não tem como pensar nos alunos sem pensar numa qualidade das bolsas, numa manutenção da qualidade das bolsas, numa recuperação desse cenário para os alunos e o próprio investimento para a ciência e tecnologia também incentiva com que os alunos venham para a pesquisa. Nós tivemos uma diminuição muito grande do número de alunos inscritos para programas de pós-graduação, visto que você não via futuro, você não via investimento. Então, investir quando a gente investe na cadeia nesse ecossistema da pesquisa, você está alimentando todos os pontos. E aí eu vou abrir para o debate, e aí eu vou chamar a Luciana, que é importante também, a gente, a gente está vendo a visão do IOC, da visão da Vice de Pesquisa, Desenvolvimento Tecnológico e Inovação do IOC, que tem essa visão voltada para pesquisa, para o desenvolvimento, eu sei que também a INSP tem, mas é importante também ouvir como é que está essa visão também de um outro instituto que também faz pesquisa dentro da Fundação João do Cruz, para a gente ver como é que a Ensp está pensando em cima desse eixo e dessa conferência do Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação, porque a gente tem que fazer essa construção coletiva, né? Ciência e assim como eu vejo o Sistema Nacional não se faz por competição, se faz por colaboração. Então acho que a gente tem que realmente trazer essa discussão para dentro do Instituto, mas acho que temos que subir isso depois também para fazer uma construção coletiva. Obrigada, Em primeiro lugar, gostaria de agradecer imensamente o convite, o é um honroso convite para estar aqui, né, nesse simpósio de pesquisa e inovação, essa excelente iniciativa né, promovida pelo Instituto Oswaldo Cruz. Agradeço, Elmo, Luciana, meus colegas de vice-direção de pesquisa, professora Tana, Tana de Araújo Jorge. Diretor aqui do Instituto, gostaria também de saudar né, o professor é, Antônio Carlos e também o Madison Benjamin, né, que eu estou conhecendo agora. Prazer estar tá aqui né, nessa mesa com vocês. Agradecer também ao Antônio Carlos a excelente né, palestra que ele nos brindou hoje, trazendo aí tanto né, as suas perspectivas aí da FAPERG né, no sentido de como avançar. Né, no Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia, mas também né, todo o esforço que a PERJ vem empreendendo né, é nesse, nesse sentido, que não é pouca coisa, né, é bastante significativo. É, eu vou trazer aqui algumas reflexões, contribuições da perspectiva, eu diria, da Escola Nacional de Saúde Pública Sérgio Arouca, a perspectiva, eu diria, do olhar da saúde pública, da saúde coletiva, para essa discussão que envolve sistema e que envolve ciência, tecnologia e inovação, né? É, talvez trazendo outras perspectivas que eu acho que são importantes também a gente considerar nesse debate, tá? Bem, certamente, né? O professor Antônio Carlos começou, né, a sua palestra chamando a atenção sobre a importância né, dos investimentos na ciência, tecnologia e inovação. Então, sabemos que países líderes né, em desenvolvimento humano, econômico e social, eles se destacam por possuir sistemas estruturados né, de ciência, tecnologia e inovação, com um apoio sustentado à pesquisa científica pelo Estado. Então, isso é algo que diferencia né, esses países líderes né, do ponto de vista do desenvolvimento econômico, do desenvolvimento humano, econômico e social. O Brasil possui um sistema nacional de ciência e tecnologia com razoável complexidade e funcionalidade. Né, esse sistema colocou o Brasil, o professor Antônio Carlos também chamou a atenção sobre isso na sua fala, como um país importante na produção científica mundial. Tá certo então não é pouca coisa é né? o esforço que empreendemos nesse sentido é um sistema é, complexo organizado em múltiplas camadas, não é isso é, envolvendo grupos de pesquisa que estão na base do sistema, mas também o próprio sistema de pós-graduação que é um sistema robusto né? no nosso país, Envolve cerca de 4.500 programas né, autorizados e avaliados pela CAPES e cerca de 550 instituições né, que sustentam esses programas, mas também projetos, núcleos de pesquisa, redes de pesquisa, instituições de pesquisa, laboratórios nacionais, empresas, enfim. De fato, é um sistema que envolve um, uma diversidade bastante significativa, né, de componentes aí que o sustentam, tá? Do ponto de vista do financiamento, também temos definido né, fontes de recursos oriundos de instituições federais, então CNPq, CAPES, Finep, BNDES, né, tem papel importante no financiamento desse sistema. Mas as fundações de amparo à pesquisa, que estão hoje presentes em todos os estados do país e também no Distrito Federal, têm também uma participação muito significativa no financiamento público. Então, também a gente teve a oportunidade de ver né, como as fundações de amparo permitiram sustentar minimamente algum patamar de despesa em ciência, tecnologia e inovação nesse período sombrio, né, mais recente aí que vivemos no nosso país. Entretanto, ainda se coloca, eu diria, como um grande desafio para esse sistema é a manutenção e, a e para o aprimoramento né, e manutenção desse sistema, a garantia desse apoio financeiro adequado, permanente, sustentado. Né? É, recursos da pesquisa vêm sofrendo oscilações importantes desde a criação do CNPQ, a gente poderia dizer isso, desde 1951, tem várias vários estudos que chamam a atenção sobre essas oscilações e são fortemente dependentes de políticas específicas de cada governo, tá certo? Isso é um problema, né, enorme que temos que enfrentar porque gera descontinuidades, dificuldades para um planejamento estratégico. Que seria essencial para maiores avanços desse sistema também. Então, sem garantia de um financiamento público sustentado, como que a gente pode planejar esse futuro para esse sistema? E também, obviamente, a falta, a incerteza em relação a esses recursos, nos colocam também Desafios grandes do ponto de vista da própria alocação dos recursos escassos, né, para o financiamento desse sistema. Então a gente não consegue ter um financiamento suficientemente abrangente, envolvendo, né, sustentado, né, envolvendo desde a pesquisa básica até as pesquisas aplicadas, conjugados com financiamentos para áreas estratégicas, né, definidas, né. Aí, nesse, nesse processo do, do próprio planejamento né, para o avanço desse sistema. Tá? Então, isso também eu diria que é um, é um grande é, problema aí a ser enfrentado. Tá? Mas eu não queria só falar desse, desse problema. Né? Eu acho que também a gente tem experimentado né, nos últimos anos né, movimentos bastante importantes, significativos, né, que talvez Tragam aí tensões criativas. Eu estou usando a expressão do Mário Rovere, que é um colega nosso, sanitarista de Velha Guarda, esteve aí conosco nesses dois últimos dias, num né, encontro da rede nacional, é, da rede latino-americana de escolas de saúde pública. Tá? Então, é, ele usou esse termo que eu achei um termo bastante feliz, porque, obviamente, também nos coloca no desafio de ousar né, e pensar um pouco para frente, né? Aí um pouco dos nossos embrolhos né, do dia a dia dos problemas mais estruturais e nos colocar também desafios é, para frente e aí eu eu, eu eu acho que assim esses movimentos poderiam ser agregados né é, em três grandes né vertentes aí a ciência aberta a ciência responsável e a ciência cidadã tá eu acho que esses três esses três grandes movimentos né, trazem essas tensões criativas. A ciência aberta, que é esse movimento global, cujo propósito é tornar a pesquisa científica cada vez mais acessível e transparente, por meio da eliminação de obstáculos editoriais, legais e econômicos à livre circulação e uso do conhecimento científico, é um. E um pilar da ciência aberta é a garantia do próprio acesso aberto a essas informações, ou seja, da livre disponibilidade de conteúdo digital de caráter científico a qualquer usuário, com disseminação ampla e restrita da informação científica. O movimento de ciência responsável, que está relacionado à capacidade de produzir respostas e soluções para as necessidades sociais que se tornam cada vez mais é, prementes né em decorrência das mudanças significativas experimentadas pelo mundo atual né E aí obviamente com a perspectiva né da gente tentar melhorar as condições de vida das pessoas das, das populações mas também do nosso planeta não é isso tão atingido aí com os problemas decorrentes né das crises climáticas ambientais né? Essas transformações são muito significativas e operam em diferentes dimensões. Vão desde as mudanças de ordem demográficas e epidemiológicas até as tecnológicas e informacionais, que têm mudado significativamente o mundo do trabalho, também alterado as formas da gente realizar pesquisa, produzir conhecimento, inovações trazendo aí também mudanças significativas no ensino, no cuidado à saúde e nas estratégias de comunicação e informação né, que também temos aí à nossa disposição. Além disso, né, essas transformações, como eu disse, é, envolvem aí os fenômenos climáticos, ambientais, que também são decorrentes de, da atividade humana sobre os ecossistemas do planeta, que vão gerando degradação, aumento dos riscos nos espaços urbanos e também rurais, né? Esse conjunto de mudanças eles têm afetado de modo desigual os países e as populações, com agravamento das desigualdades sociais que se expressam em diferenças cada vez mais significativas de classe, gênero, raça, etnia, moradia, acessibilidade. Então, não sem razão né, é, a ciência hoje, mais do que nunca, deve afirmar seu compromisso com a redução das desigualdades sociais. Eu acho que isso é, é uma questão fundamental. E, por fim, o um movimento aí relacionado à ciência cidadã, né, que está relacionado a essas preocupações em ampliar o debate sobre a importância da ciência, combater o anticientificismo, tornar o conhecimento científico mais acessível em última análise, é, fortalecer esses laços entre a ciência e os cidadãos, né? também se relaciona com as necessidades de democratização da ciência ou de garantir essa pluralidade de ideias e representações no próprio fazer científico, né? é, gerando impacto social e promovendo diversidade, equidade, inclusão. E acessibilidade. Nós tivemos a oportunidade de participar. Eu sou também editora chefe de uma revista científica, aqui da Fiocruz, Cadernos de Saúde Pública. Tivemos a oportunidade de participar recentemente né, de um seminário promovido pela Rede Cielo, né, cujo tema foi Ciência aberta com Ideia. Né? Então, acho que isso nos provoca, né, inclusive, a ampliar né, o debate da, da ciência aberta, incluindo aí esses outros elementos que têm a ver com a ciência cidadã. A Fiocruz tem feito esforços significativos em prol da ciência aberta, né, da ciência responsável, da ciência cidadã, por meio de políticas né, específicas, editais, né, dos mais diversos, é, de fomento, mas eu acho que ainda há muitos obstáculos a serem é, superados, porque esses processos envolvem mudanças, né, é, muito profundas, eu diria, né, no, nas formas que habitualmente produzimos o conhecimento, inovações, comunicamos, avaliamos os resultados das pesquisas científicas no Brasil, tá? Então, e eles também nos colocam no desafio de lidar com um mundo extremamente desigual, polarizado, tá certo? É, com um mercado extremamente oligopolizado, lucrativo, que envolve, porém, a publicação científica. Não posso me furtar de falar sobre isso, porque eu acho que isso é um, um problema de ordem bastante significativa que afeta né, todo o, o sistema que temos e né, põe barreiras também muito significativas ao acesso aberto, propriamente dito. Né? A maior parte das revistas, as mais prestigiadas no mundo, né, cobram valores né, muito significativos para a publicação em acesso aberto, isso isso, né, obviamente, traz barreiras muito significativas à divulgação desse conhecimento. Né. Bem, enfim, nesses três movimentos aí, quais seriam as perspectivas para o Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia, ou para o avanço desse sistema? É claro que aquilo que eu chamei a atenção no início, que estava muito presente na fala né, do professor e Carlos, né, Claro que é importante a gente garantir o financiamento sustentado, adequado para esse sistema, né, que não sofra essas oscilações, né, é, nos diferentes ciclos aí de governo. Mas acho que a gente tem que ousar mais, né, no sentido de avançar. É, então, assim, acho que um, um primeiro conjunto aí de desafios que se colocam e as perspectivas têm a ver com a adoção de estratégias que promovam oportunidades iguais para os pesquisadores e grupos de pesquisa, né? Isso implica a ampliação do fomento institucional, as plataformas de acesso aberto e também as revistas nacionais. O professor Antônio Carlos queria dizer que eu fiquei assim um pouco frustrada de não ver né, nenhum uma possibilidade aí perspectiva de editais relacionados às revistas as revistas hoje brasileiras né a gente tem revistas bastante importantes significativas que também têm um papel significativo nesse sistema nacional e eu não vejo né a possibilidade da gente ter também uma uma ciência soberana se também a gente não tiver uma valorização das nossas revistas e é importante né a gente ter apoio financeiro para a manutenção dessas revistas e até para a sua adequação à né, frente a essas mudanças todas que vêm ocorrendo né, no mundo, enfim, nas tecnologias informacionais que exigem também né, investimentos né, nessas revistas, mas também acho que a gente tem que é, ter uma atuação mais importante no cenário global no sentido da gente fazer né, valer mais os interesses né, do nosso país nesse frente a essa discussão, inclusive que passa aí pelo acesso aberto, tá? Um, um, um segundo eixo é a adoção de mecanismos de fomento é, segundo princípios e orientações que reforcem a importância da avaliação do impacto social das pesquisas e inovações. O senhor chegou a falar, né, sobre isso né, na, na, na sua apresentação, que a gente assim é, tem que ousar um pouco mais também na avaliação, né, dos é, das pesquisas realizadas, e eu acho que procurar entender melhor qual é o impacto social das pesquisas e das próprias inovações, a Tânia também tinha chamado a atenção sobre isso na fala dela, é um elemento essencial. A necessidade de uma avaliação mais abrangente também dos pesquisadores, né, que não se restringam só à, à publicação científica. Né? Eu acho que isso também tem um movimento no mundo que faz né, uma discussão sobre novos critérios, novos parâmetros para a avaliação do próprio pesquisador e das pesquisas, o compromisso das pesquisas e das inovações com a sustentabilidade, a diversidade, a equidade, a inclusão e a acessibilidade. Então, eu sei que assim as agências de fomento têm feito esforços significativos nesse sentido e isso é extremamente importante, tá? E por fim, a adoção de estratégias que promovam e valorizam e valorizem também o que eu acho que é essencial para a gente dar conta dessas grandes transformações que vêm ocorrendo no mundo, né, e que desafiam a nós como pesquisadores, né? É também a promoção de um diálogo, né, multidisciplinar, transdisciplinar na ciência. A gente sair um pouco das nossas caixinhas, né, das nossas disciplinas, para usar um pouco mais, né, nas redes colaborativas de produção de conhecimento. Eu acho isso fundamental, tá? e instrumentos mais efetivos também de comunicação da ciência que aumentem as chances de uso e incorporação das evidências científicas nas é, políticas públicas, nem né, dos movimentos e organizações também da própria sociedade. Então é isso. Essas são as minhas ideias, as minhas é, sugestões aí para esse importante debate que envolve a próxima conferência nacional. De ciência, tecnologia e inovação. Obrigado. Obrigado, Luciana. Você levantou pontos importantíssimos que a gente tem que realmente começar a pensar que é realmente essa adaptação das políticas que a gente está pensando agora com base nos resultados, com base na ciência aberta. Acho que a gente tem que envolver realmente a sociedade civil, o setor privado nessa discussão das políticas de ciência, tecnologia e inovação. Acho que por mais que nós tenhamos toda a capacidade de pensar, mas a sociedade tem que estar com a gente, conosco junto nesse processo. E é importante e aí vai muito nesse lado transdisciplinar. Mas um outro ponto importante, aí eu vou convidar o Meidson para falar, é ouvir a outra ponta, né? Porque a gente tem dentro desse ecossistema da ciência, tecnologia e inovação aqueles que estão na ponta lá, aqueles que estão dedicados a fazer isso, aqueles que estão 40 horas com o seu tempo ganhando a bolsa, fazendo com que a ciência brasileira ande. É muito claro que, quando eu estava aqui na semana de pós-graduação, eu mostrei que, se não me engano, quase mais de 20% da nossa produção científica são... Junto com os alunos dos nossos programas de pós-graduação. Nós temos a publicação em nome dos nossos alunos. Então, vocês são aquela mola propulsora. Então é importante também ouvir o, vocês também. Como é que vocês enxergam essa parte da expansão e da consolidação do sistema nacional de ciência e tecnologia, porque vai passar por vocês, alunos. Olá, bom dia a todos. Queria primeiramente agradecer o convite, é uma honra participar desse evento. É, parabéns ao professor pela, pela palestra. Eu vim de um estado onde a, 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 era a Fapema, lá do Maranhão, e a gente chamava de Fapemam, então porque na verdade ela, ela reduzia esse, os impactos desse projeto, porque eu, eu entendo como um projeto de sucateamento da ciência e tecnologia no país. E aqui no Rio de Janeiro isso ficou muito evidente o, o protagonismo da Faperj. Então eu, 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 por exemplo, fui bolsista da Fapep foi muito muito importante para a minha permanência durante o mestrado. Então, é, o Elmo falou, deixou muito claro a participação dos discentes nos diferentes programas de pós pós-graduação na produção científica do nosso instituto e o IOC, nós sabemos que ele tem um protagonismo na produção científica do país como todo e é muito importante nós repensarmos na forma como nós formamos os alunos. Primeiro, porque não conseguimos, não vamos conseguir absorver todas. E, e, e não é um, um círculo que se fecha. Então, talvez, repensar em, em, em estimular esse espírito empreendedor dos alunos para consolidar a, a, a qualidade da pesquisa no próprio país é, e, e evitar, é, consequentemente, essa fuga de cérebros que está acontecendo constantemente. Ontem mesmo, estive com um amigo que foi para a Califórnia para fazer trabalho com a edição de genomas, coincidentemente. Então, é, é meio frustrante você saber que você está numa, numa área onde o, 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 a própria mola né, não consegue te, te absorver. Então, é, é, a gente precisa repensar aí. Eu acho que uma forma disso é, é pensar em editais mais específicos, de estimular a inovação. E isso perpassa, obviamente, de, de avaliar de que maneira que nossas pesquisas dos programas de pós-graduação têm impactado a sociedade. Porque a gente não consegue medir isso ainda, por exemplo. A forma como nós medimos é o fator de impacto de uma revista. Mas a gente não consegue ver se, de fato, nossos projetos estão mudando a vida da, da população. E eu, eu entendo isso, volto ao meu primeiro ponto, de que é um projeto de sucateamento, porque a pesquisa ela tem como principal, eu entendo como principal função, é diminuir as desigualdades é a melhoria da, da, da sociedade. Então sucatear a, a, a ciência, a tecnologia é aumentar as desigualdades. Então isso tudo eu entendo como um plano, um projeto de sucateamento. Claro que nós temos ótimas perspectivas, né? E essas suas minhas contribuições. Muito obrigado. Foi muito bem colocado, mas acho que a gente tem que pensar não, não só na inovação, mas é importante a participação de vocês também na pesquisa básica. E, levantando aquele eixo que o professor Antônio colocou, eu não ia ressaltar o 7, não, eu ia ressaltar o 6, que é o avanço da pesquisa básica e das suas aplicações. Acho que a gente tem que pensar em todo o processo. A gente não pode esquecer da, da pesquisa básica. Né? Eu, eu brinquei. A gente faz inovação porque a gente faz pesquisa de qualidade. E a, e a inovação... Começa ali quando você faz a pesquisa básica. Então, a gente tem que estar sempre pensando, não só na pesquisa aplicada, que eu concordo, acho que a gente tem que pensar em pesquisas aplicadas para o SUS, isso é importante, pesquisas aplicadas para a sociedade brasileira, sem esquecer da nossa pesquisa básica, que às vezes a gente acha que aquilo ali, quem enxerga de fora, não, mas qual a aplicabilidade disso? Se espere. Né, como diz assim, é, é, faça aqui que aparecerás. Né? Então, então, fazendo a pesquisa básica, a gente chega no produto. Eu vou. Abrir então para o professor Antônio, deve ter várias considerações para fazer em cima das nossas colocações. Acho que a gente pode fazer mais uma rodada aqui de debate e a gente abrir para perguntas se tiver alguma pergunta para o público. Eu concordo plenamente com você que, é, sem pesquisa básica, nós não vamos ter inovação. Né? É, uma, é um. Sonho de uma noite de verão achar que né, você vai ter inovação sem uma forte e sólida base em pesquisa básica. Eu, eu acho que o que a gente precisa é, é compreender isso e compreender a missão de cada instituição. Né? Então, eu, eu vejo muito como eu vivi, sei lá, 50 anos na UFRJ e agora já não sou mais professor titular, sou emérito. Né, porque eu me aposentei lá, é, eu assisti muito a questão de não a universidade precisa né, desenvolver tecnologias e fazer inovação. Não é o locus. Isso não é para ser feito nas universidades. Né? E eu acho que esse é um, é um, é um problema é, do Brasil. A gente não tem é um elo intermediário entre a produção de, de ciência básica, que, que a gente não está tão mal na fita, mas se você for olhar em os índices de inovação, o Brasil, se eu não me engano, está em 57 lugar, em termos de inovação. Então, o gap entre o que você produz de, de conhecimento e o que você consegue de inovação é assim Muito significativo. E eu acho que uma parte disso é, é, é assim. Tem instituições que devem ser, como dizem os, os ingleses ou os anglo-saxões, mission-oriented orientadas por missão. E outras que não devem ser. e Basicamente, as universidades não, não devem nem podem ser. Então, toda vez que eu vejo esse essa coisa aí e que é muito frequente inclusive entre os engenheiros mesmo a UFRJ tendo um programa né de excelência na área de engenharia que é a COPPE quando você vê os engenheiros que vão participar lá das discussões na Academia Brasileira de Ciências é sempre uma ênfase muito em inovação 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 não eu acho que uma parte disso é, do problema que a gente tem é compreender que a universidade não foi feita para desenvolver produtos né? e não foi feita para ter inovação e, e eu acho que falta um elo intermediário nessa cadeia que é exatamente o que o nosso colega ali trouxe. Quer dizer, o nosso sistema de pós-graduação foi todo estruturado em cima de né, uma pós-graduação acadêmica, embora a gente agora já tenha as profissionais, que deveriam estar né, é, provendo, talvez, inclusive. Né, e, e eu acho que as acadêmicas, como ainda são a maioria, eu concordo com você. É, há, há um movimento atualmente. Até nas universidades, de, de estimular mais a questão do empreendedorismo. Né? E a gente não tem essas famosas né, startups, que são as, basicamente, as que fazem né, essa transição entre a pesquisa básica e translacional, que a universidade e os institutos de pesquisa podem e devem fazer, né, e o setor, digamos, é empresarial é, ou, ou mais produtivo, mas eu, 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 assim eu acho que a gente está é, avançando nisso, acho que é, já há uma preocupação com essa questão de empreendedorismo, a própria Faperj já tem algumas ações nesse sentido, né? é, o próprio governo federal, o CNPq tem um programa de doutor empreendedor, se eu não me engano. Né? É, e a gente vai precisar superar isso, superar das maneiras que for possível, né? É, eu eu acho que a gente tem que fazer convergir, né? Esse, essa posição do Brasil na produção científica com é, a, a posição do Brasil no, no, na inovação. Quando a gente tiver mais ou menos com a mesma classificação, eu acho que isso vai representar um salto enorme é, para o país. E, e, e concordo plenamente aqui é, com, com a professora Luciana, que é, a, nós temos é, é, problemas graves com essa questão né, das, das publicações, isso está se tornando um enorme é, gargalo. Né? Hoje em dia, para você publicar, mesmo que não seja né, Science ou Nature, uma revista de índice de impacto 7 ou 10 ou 11, você está tendo que pagar, às vezes, é, o que você ganha, quase que metade do que você ganha no ano, numa bolsa de CNE ou JCNE. Então, é, assim, eu acho que as agências têm que começar a olhar para isso é, e, e colocar recursos para que isso seja possível, né? É, eu acho que a questão da, da, da ciência aberta, da ciência cidadã é fundamental. Acho que é, a Fiocruz vem vem se destacando nisso, né? O Instituto Oswaldo Cruz também, né? É, basicamente, é, eu vejo os avanços que que se conseguiu aqui durante é, essa pandemia né, que nos assolou, e é, eu acho que assim, eu tenho participado um pouco, como Tânia falou, na, na, na vice-presidência de pesquisa e inovação em saúde, trazendo alguns aspectos que pos, podem ser considerados elitistas, mas que certamente levarão à ruína do sistema único de saúde. Que são as chamadas terapias avançadas. Né? É, a gente está vendo é, soluções, é, e, e esse é um outro problema que eu acho que precisa ser encarado do ponto de vista é, da, do, do Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. Né? A gente tem soluções já científicas, tecnológicas e de inovação para curar um número de doenças enormes. Né? É, a gente vem trabalhando, ó, talvez, 18 meses numa transferência de tecnologia para aproveitar toda a base é, que foi criada em biomanguinhos para a produção da vacina de COVID. Então, isso era dependente né, de vetores, é, é uma vacina de vetor viral, e a gente tem a condição de adaptar isso para é, desenvolver tecnologias que estão custando muito caro para o SUS e que a gente sabe como está na Constituição brasileira né, que é dever do Estado né, é, a, a, as pessoas vão à justiça e ganham na justiça né, o exemplo mais típico disso é esse, esse essa terapia gênica para atrofia muscular espinhal que leva à morte dos bebês né, é, uma idade bastante precoce e não tem juiz, ainda que eu fosse um juiz, que eu não sou, né, é, olhando o, o, a propaganda da Novartis que mostra a criancinha assim, lá é com dificuldade enorme de respirar e que vai morrer, e depois que faz a terapia gênica ela anda por um, é, uma série de obstáculos numa sala. Não há juiz que não dê ganho de causa. Para isso, né? você não pode botar um valor é, econômico na vida. Só que o Jorgésma custa 2 milhões de dólares. Então, é, e no ano passado, o Ministério da Saúde gastou praticamente 1 bilhão de reais, não foi exatamente de 1 bilhão, mas chegou a mais de 800 milhões de reais, pagando tratamento de 72 dessas crianças, que foi judicializado, até que eles finalmente resolveram incorporar. E incorporaram por um preço mais ou menos a metade, mas custa 6 milhões de reais para você fazer uma terapia gênica pelo SUS para uma criança dessa. Então, assim, nós vamos curar a atrofia muscular espinhal e vamos ver o pessoal morrendo de tuberculose. É inevitável, porque o cobertor é curto, né? então eu, eu acho que a gente precisa né, e, e através dessas iniciativas e dessas transferências de tecnologia assim eu, eu vou dizer para vocês eu fiquei muito impressionado com o grau de capacitação é, técnico científica é, de Biomanguinhos eu não conhecia né, a gente sempre ouvia falar de Biomanguinhos né Biomanguinhos teve uma posição destacada com a, com a questão da produção da vacina, mas quando você sai de um laboratório, você começa a enfrentar todos os desafios econômicos e regulatórios e principalmente os regulatórios é que você começa a ver como é que é, o que a gente gera de conhecimento num laboratório até chegar numa escala de produção, quer dizer, primeiro não vai acontecer na universidade, entendeu? Porque é, a questão é muito mais complexa e a necessidade da gente realmente desenvolver conhecimento é, que possa reverter é, em benefício da população. Isso é em câncer, isso é nas doenças raras que estão levando também é, vão levar à falência. E está chegando aí né, um monte de terapia gênica para doenças raras e um monte de é, é, terapias nem mais terapia gênica é o que a gente chama de edição de genoma. Que vai, por exemplo, curar anemia falciforme. E a gente tem um número significativo de pacientes com anemia falciforme no Brasil. E o da anemia falciforme não está custando US 2 milhões de dólares, está custando US 3 milhões de dólares. Então, eu acho que esses são os desafios que a gente vai ter que enfrentar no setor saúde especificamente, e a gente precisa estar preparado para isso. Eu acho que a Fiocruz tem um papel Fundamental nessa questão, e o Instituto Oswaldo Cruz, né, mais do que centenário, são 123 anos, né, é, certamente poderá contribuir de forma significativa para a gente superar esses desafios. Perfeito, acho que temos aqui uma base boa para pensar. Acho que na parte da edição gênica, a gente não tem que pensar só no custo, a gente também tem que pensar no conceito ético. Acho que é muito importante também pensar, no, porque uma das aberturas né, que se usa muito, como, como assim, ah, vamos trabalhar com edição gênica para salvar vidas, mas depois também, daqui a pouco, você está trabalhando com edição gênica para tornar o cara de olho azul, para fazer com que ele cresça mais. É, então... <laughs> é muito simples de resolver isso: é você fazer edição gênica de célula somática e não germinativa. Então, do ponto de vista legislativo, é só você baixar lá e dizer: olha, edição gênica de células germinativas está proibido. E aí você acaba com esse problema ético. É, então, Acho que o, o legal, <laughs> não o ético. Acho que o ético é, é um pouco mais profundo a gente trabalhar na parte ética da edição é, gênica. Mas né? é, é, é a mesma coisa, né? É é. Energia nuclear. Quer dizer, você pode é, é, é. usar para jogar bomba é. atômica é. nos outros ou para gerar energia limpa. Concordo. Então... concordo. É uma, linha, é uma linha tênue, né? É uma linha tênue. É. Eu vou, vou abrir para perguntas da plateia. Quero saber se tem alguém. Daniel. que o microfone chega. Tem Daniel, tem Luciano. Bom dia a todos. É, os participantes da mesa queria agradecer a oportunidade né, da, da, dessa discussão riquíssima, né? Agradecer a palestra do professor e queria fazer uma, uma pergunta e algumas provocações, né? As, é, quando se diz que, por exemplo, as universidades né, não, não podem ser o locus né, disso, é, e a gente olha, por exemplo, os cases, os maiores cases de sucesso no mundo em relação a pesquisa, a ciência, tecnologia, inovação e aí a gente engloba, por exemplo, a gente pode falar do Vale do Silício, a gente pode falar da Coreia do Sul, algumas coisas no Japão, né, em que você coloca as universidades dentro desses locos, sim, né? então, é, e você estimula esses elos. Né? Na Coreia do Sul, por exemplo, tem alguns lugares que você coloca a universidade próximo à linha de produção, próximo das empresas, já próximo do porto para sair para exportação. Inclusive a Samsung tem esse esse tipo de, de coisa. Então assim, eu eu é uma pergunta, uma provocação de que se a gente realmente precisa manter esse locus tão firme dessa dessa forma, ou a gente pode pensar é, inovação para inovação, né, né, nesse sentido do inovar os sistemas. Né e a outra pergunta para o professor é, é assim que falta esse elo, né? E quem poderia ser esse elo? Né? Dentro da Fiocruz, por exemplo, e a, o IOC não é uma universidade, né? então assim, tem, tem um tem um papel diferente da universidade, né? poderia ser visto como possível elo, por exemplo, é, como a gente pode estimular isso? E, e baseado nos cases de sucesso mundiais, de, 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 de aproveitamento do, da massa crítica, do conhecimento científico e do que é produzido, né, é, poder levar isso para a ponta, né, tanto né, na área pública, né, por exemplo, em saúde, levar para o SUS, quanto na área privada para melhoria do, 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 da população, das condições de vida da população, as condições sociais e com a possibilidade de aumento de empregos pelas empresas e a gente colocar isso na ponta de verdade para uma real melhoria né, com possibilidades múltiplas né, no desenvolvimento disso então é mais essa provocação que eu gostaria de fazer mesmo obrigado obrigada Dani Você se prefere responder primeiro não vamos fazer uma rodada de três aí a gente já tá. tem Daniel Tânia é Daniel Luciano e Tânia então, na verdade, eu queria fazer alguns comentários sobre parabenizar a palestra e toda a discussão da mesa, realmente muito rica. É, a apresentação do professor Antônio Carlos, mostrando né, todo o esforço da FAPERG para tentar apoiar a ciência, tecnologia e inovação no Estado. E aí eu queria falar um pouquinho das ações que a gente tem feito aqui no Instituto também, é, que eu considero que são algumas a, a, ações inovadoras também. Né? Então, a gente tem. É, por exemplo, a gente fez um edital junto com a presidência, que a gente chamou de Inova IOC, em que a gente juntou o recurso do, do Inova, né, do, do edital Inova, junto com o recurso de emenda parlamentar, para a gente, então, promover a, a criação de 12 redes de pesquisa envolvendo, no mínimo, cinco laboratórios em cada rede, aqui no IOC, e a retenção de 24 doutores por três anos. Então, assim, acho que essa criatividade e essa, e essa forma de, de, de pensar a estratégia, de trazer recurso extra orçamentário, na verdade, ela entra como LOA, mas é um extra LOA a emenda. Então, é, a gente trabalhar também nessa perspectiva, eu acho que é muito importante, porque além das agências de fomento, a gente tem esse recurso, ainda mais que a gente é setor saúde aqui, e cada deputado é obrigado a colocar 50% do, investimento, do recurso dele de emenda parlamentar em saúde e é uma orientação inclusive do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, o estímulo à captação de recursos por emenda parlamentar, eles têm inclusive um guia, tá? Então isso eu acho que é uma estratégia que a gente pode começar a pensar não só para, para instituições, né, para as ICTs, mas para as universidades, que eu acho que também tem tem como captar recurso por emenda para esse tipo de, de atividade, né? E dizer, então, que eu acho que é importante a gente trabalhar, é, pensando no planejamento estratégico, que nem a Luciana falou, trazendo essas possibilidades, né? não só a pensar na iniciativa privada, mas vamos lá, o que a gente tem aqui de orçamento público que também a gente pode tentar trazer para dentro da instituição, de que forma que a gente pode trabalhar isso? E a gente está fazendo isso com, com bastante sucesso, eu acho. A sustentabilidade disso. Como que a gente vai fazer? A gente está tentando fazer algumas estratégias aí para, será que tentar aumentar o nosso orçamento, né, e fazer algumas coisas para manter esses projetos ou realmente ter um escritório de captação de recursos em que a parte das emendas vai ser um ponto importante? Então a gente tem trabalhado fortemente nisso para tentar essa sustentabilidade. E, assim, um exemplo, por exemplo, a gente, é, o professor Antônio falou dos 100 milhões que a, a Faperj aplicou aí em, no, no programa Parque Equipamentos, né? a gente, nos últimos três anos, a gente aplicou quase 20 milhões em equipamentos aqui dentro do Instituto. Né? É 20% do que a Faperj aplicou no Estado inteiro. Então, assim, realmente é uma estratégia que pode ser interessante para a gente pensar. Né? Então, eu queria chamar a atenção disso, né? que, que a gente precisa... Trabalhar nessa perspectiva e dizer que, na perspectiva da ciência cidadã e nessa coisa das plataformas, com o recurso de emenda também a gente criou uma plataforma de tecnologias sociais digitais, que está pronta agora. Então, a gente tem uma série de equipamentos para trazer os estudantes ou moradores de comunidades, possivelmente inicialmente do entorno né? aqui, Manguinhos, Maré mais aberto para as escolas, para quem quiser para vir trabalhar a questão das tecnologias sociais digitais para o enfrentamento das questões de saúde. Então, é, queria trazer essas, essas novidades aí para vocês. Dizer que a gente está trabalhando fortemente para tentar, de uma forma criativa, resolver o problema e fortalecer as ações de ciência, tecnologia e inovação na saúde. Bom, queria agradecer também as contribuições de todas vocês. Eu gostei do tema tensão criativa. Né? Tensão criativa é o que a gente vive no dia a dia. Mas eu queria fazer algumas provocações. Primeiro, com relação ao próprio conceito de inovação. Porque inovação, logo que surgiu, a gente estava sempre agregando inovação a um valor monetário. Se não virasse um produto que pudesse ser comercializado, não era inovação. Era pesquisa, pesquisa básica, Parará, mas não era inovação. Inovação era aquilo que vai do início ao fim. Realmente, inovação, você tem que, na pesquisa básica, você já tem que pensar, lá na edição de genoma, você já tem que pensar na, na aplicação final. Mas não tem mais aquela separação em ba pesquisa básica e pesquisa aplicada. Por outro lado, a ideia de, de associar ao valor mer de mercado, mercadológico, não sei se a gente pode falar assim ela foi meio relativizada porque também um, um valor é ima, um valor intangível também é um valor não é não é um valor monetarizado, mas é um valor intangível então quando você agrega qualidade de vida quando você agrega é, aumento de capacidade laboral quando você agrega tempo de vida e coisas desse tipo também está agregando um valor que não é, x, é né, não é o, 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 não, você não calcula na, no, no, no custo da empresa. Né? A empresa se ela é calculada muito na, no, plano de, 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 no, no plano de negócios, quanto que ela vale, quanto que ela vai é, conseguir, quanto que ela vai colocar de produto no mercado, e quanto que ela vai vender. Então a, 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 o valor monetário ele é muito ligado a quanto você vai vender ou quanto você vai economizar para o país em relação a isso. Mas será que a inovação é só o valor monetário ela também tem esse componente de, é, de, de, de criatividade e de agregação de valor intangível? Então, quando você pega assim, algum prêmio Nobel até hoje ganhou o prêmio por um, um produto inovador? Não, foi uma ideia, um conceito inovador lá na pesquisa básica que gerou esse processo. Então, eu estou querendo relativizar um pouco o próprio conceito de inovação, na medida em que é, é, inovação está tá, ligada a produto, com certeza, está ligada à relação é, academia, empresa e sociedade, na, aquelas três hélices lá famosas da inovação, mas ela tem que ser vista em cada um dos seus, dos seus elementos. Tem componentes inovadores em cada elemento. Então você tem componente de inovação na gestão, né, como fazer um, um, um edital diferente que não existia antes, é um componente inovador. Fazer um edital que internacionalize a ciência é um componente inovador. Fazer um edital que regionalize a ciência para reduzir as assimetrias é um componente inovador. Então, você tem componentes de gestão que são inovadores. E ainda eu acho que tem muita coisa na inovação que não é só a, a, a incremental ou a disruptiva, mas que são componentes que a gente deve, tem que identificar como inovador. Senão a gente não fica lá na minha pesquisa básica que é, que é confortável, que é gostosa, que é, que, é, que é boa e que eu posso ir fazendo de um jeito ou de outro. Mesmo no, na baixa a gente consegue sustentar algum nível de ideia, de criatividade. Então, eu queria, primeiro, esse, segundo é que eu queria relativizar esse negócio do, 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 do componente empreendedor, que o nosso colega falou: será que a gente tem que mudar a nossa forma de, de, de de ensinar para que os nossos alunos possam ser mais empreendedores, o que é o empreendedor. Eu acabei de conversar com um ex-pós-doc do nosso laboratório, que está na França hoje, brain drain completo, e que diz: Não, eu fui um, um, um empreendedor falido. Enquanto eu tive a empresa, ela, ela, ela não me sustentou e, pelo contrário, ela, ela me faliu nesse sentido. Até eu descobri uma forma de reequilibrar. Então, tem um processo de aprendizado aí. Entre, entre que a gente, que eu acho que é, que, que nós assim, da nossa geração pelo menos da minha geração não sabemos ensinar porque a gente não, não aprendeu e não fez isso de fato quem está vivendo isso de de fato é essa nova geração de doutores que está aí e que já se expôs ou mais ou menos nessa aventura eu acho que é uma aventura o que os nossos doutores fazem tentando abrir empresas e startups Acho que é uma aventura e eu tenho muita crítica a, essa, a, esse, a esse processo da gente simplesmente é, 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 estimular a abertura de, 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 um, de uma empresa A, B ou C para ser um pedaço de um processo. Nosso, nosso, não sei se a Aline talvez possa dizer um pouco mais. Nós temos uma experiência muito, muito importante aqui que foi o desenvolvimento da vacina de de esquistosomose e faciolose, que é uma das maiores inovações dentro do Instituto Oswaldo Cruz, que até hoje ainda não chegou no mercado, está em fase 3, final de, de, de testagem, e que, para, como ela não foi totalmente desenvolvida, é, assumida pelos órgãos de, de fabricação da Fiocruz, ela teve que procurar parceiros no mercado, um e um. Quando não encontrava parceiro, tinha que abrir uma empresa para fazer determinada coisa que precisava ser feita naquele momento. Então, esse processo, que é muito complexo, concorda? A universidade não dá conta só, ele não sobrevive sem a universidade também. Então, eu não diria que a universidade não é o nicho da inovação. Eu não diria isso. Estou questionando um pouco. Eu acho que na universidade tem muita inovação e, o que, e eu não sei se a gente consegue fazer o elo é, de uma hora para outra. Essa, essa ideia de fazer um elo que está faltando, ela tem 15 anos na Fiocruz com a proposta do CDTS, que ainda não vingou completamente. Então, e a gente não sabe se vai vingar da maneira como a gente imaginou, porque o que foi imaginado há 15 anos não é o possível de ser realizado hoje. Então, eu acho complexo a gente dizer assim: falta um elo X, que elo é e quem representa esse elo. Eu acho que a gente tem que encontrar a resposta dentro dos elementos que hoje nós temos de inovação. Então, acho talvez trazer. Em vez de, de lançar os nossos alunos na aventura de abrir empresas, chamar os empresários para, para discutir com eles aqui dentro, que a gente tem. a gente não faz. Mal a gente, mal a gente discutiu com os políticos agora para conseguir a emenda parlamentar. Eu acho que é muito importante a gente ter a lista das demandas. Quais são as demandas? Ter, ter pedido sob demanda e não pedido só sob edital é uma coisa que a gente também não, não sabe fazer. Então, eu acho que tem muita, muito, muito desafio nesse processo da conferência para a gente identificar quais as ações mais importantes para fazer. Porque, se a gente for mudar toda a pós-graduação no sentido do empreendedorismo, eu acho que vai ser um fiasco. Então, acho que não deve. Acho que deve manter a pós-graduação no sentido da boa formação, que é o que a gente sabe fazer. Agora, como fazer com que essa geração consiga a sustentabilidade da sua atividade de pesquisa na sociedade que não vai ser só na universidade como você diz não tem 20 mil vagas por ano para doutores nas universidades então onde estarão onde os doutores estarão é, é, estarão é, gerando é, serviços e produtos dentro da, da sociedade a gente tem que identificar isso não tem que construir um novo a gente tem que identificar nesse novo e chamar essas pessoas para essa articulação acho que é, é, o desafio é bem complexo é bem complexo mas queria botar as provocações na mesa, desculpe. Quem quer começar? <laughs> Sem prejuízo da fala, mas vamos fazer só essa rodada. Sim. Aí a gente abre outra aqui, tá? Quer começar, Luciano? Não, eu gostaria assim de interagir com algumas é, falas que vieram assim bem interessantes, né? Uma questão das emendas parlamentares, né? Bem, na Inspe a gente também, né? Pela vice-direção de Pesquisa, está coordenando um projeto direcionado para é, a ciência, é, ciência, saúde, sociedade que tem como foco a divulgação científica e ela é fruto de um esforço, né, que fizemos no âmbito da Fiocruz, né, de elaborar propostas mais coletivas para a captação de recursos das emendas, porque assim, acho, eu concordo plenamente que a gente tem que dar um melhor destino, tá? E obviamente atividades que impulsionem, né, o desenvolvimento científico-tecnológico na área da saúde certamente pode orientar, né, parte Significativa de emendas parlamentares que estão se direcionando hoje para a saúde mas temos que ter, de fato, projetos coletivos para isso, entendeu? mais integrados. Isso eu acho que é um esforço que nós temos, um cuidado e um esforço que a gente tem que ter institucionalmente. Por isso que eu acho que assim vejo de uma forma bastante positiva também esse esforço que foi feito aqui pelo, pelo IOC. Porque, assim, sobre, porque, senão, a gente tem um risco muito grande de uma fragmentação, pulverização muito significativa. Né? Na INSP, a gente tem né, algumas iniciativas de pesquisadores que... Por né, terem relações com determinadas, é, determinados parlamentares né, relacionados a situações específicas, conseguiram captar recursos, mas não necessariamente eles conseguem né, dar um destino adequado a esses recursos nem executá-lo né, adequadamente. Tá? Então, acho que é um, é um desafio, porque também temos uma responsabilidade, eu diria, a pública né, em, em, em direcionar adequadamente. Tá? Então, projetos coletivos né, para captação e uso das emendas, sim, é uma excelente é, proposta. Né? Em relação a essa questão que envolve é, a colaboração, acho que também a gente tem formas de provocar, por meio de estratégias de fomento mais específicas, né, a conformação, consolidação de redes colaborativas da pesquisa, né, isso... Tem se expressado em editais da Fiocruz, se expressou num edital do IOC, se expressou num edital que fizemos na ENSPI em 2021, que era focado para redes colaborativas, tá? E as redes colaborativas não envolvem só redes colaborativas interdisciplinares, mas com aquela pegada de você ter maior articulação entre os pesquisadores e organizações da sociedade, movimentos da sociedade, eu diria que. Isso é um aspecto central que também podemos ousar mais, está certo? E que tem a ver, só para eu entrar nessa discussão da inovação, que eu acho extremamente oportuna e vou finalizar por aqui, com tá? uma outra concepção também de inovação, que eu acho que a gente também tem que ousar tá? um pouco mais. Acho que, no limite, a gente trabalha com um conceito de inovação que acaba tendo um viés excessivamente econômico, está certo? nós tivemos a oportunidade de receber né, na na INSP, né no, na, na metade do ano o professor Hudson Pacífico da Silva que trabalha né com o tema né da inovação responsável em saúde né que é uma abordagem na verdade que usa, usamos pouco aqui no Brasil né mas na Europa e outros países né é, existem Várias aplicações né, em relação a essa abordagem que se preocupa, na verdade, não só com o valor econômico, né, mas com outras dimensões, atributos de valor né, que a gente tem que se preocupar desde o início da concepção da pesquisa até o desenvolvimento da inovação. Então, também não é só naquela parte final, é desde o início, tá? E eu diria, mais uma vez, que uma articulação maior entre pesquisa e quem usa a inovação ou vai se beneficiar da inovação é essencial, tá? Preocupações em relação à sustentabilidade também das inovações, a questão da implicação para o SUS, para o sistema de saúde, né? Então, o cara falou aqui muito né, sobre isso, né? é fundamental também eu acho que tem algumas alternativas né, é, que são bastante custo efetivas né e tem um impacto social relevante que a gente também poderia incorporar né tendo a experiência de quem usa né quem efetivamente vai precisar né daquela tecnologia tá enfim então é isso É, eu vou começar pelo Daniel, né? É, então, olha só, Daniel. Até onde eu sei, é, o vale do silício é algo que é, depende das universidades. Basicamente, se olhar a Apple, o Steve Jobs era um dropout. Né? A maioria daqueles caras saiu das universidades, certo? Então, é, assim. Se você, eu, eu não conheço, nunca fui à Coreia, mas tem um colega conhecido, bastante conhecido da Tânia, professor Vanderlei de Souza, que já foi à Coreia. E o que ele diz é o seguinte: a universidade está desse lado aqui, do outro lado da rua, da rua é uma rua, é como se fosse o HU e o CCS lá na UFRJ, para quem conhece. O sujeito tem a startup dele. E isso é estimulado pela universidade. Está certo? Então, é, assim, eu não conheço nenhuma universidade no Brasil que estimule qualquer professora a ter alguma. Na realidade, é um inferno se você quer fazer alguma coisa e você é 40 horas DE. E. Você é proibido de fazer qualquer coisa. Está certo? Então, é, é, falta, eu vou discordar da Tânia, falta algum elemento aqui. Quer dizer, se a gente considerar que inovação num sentido mais amplo, né, se faz inovação em todo lugar. Eu faço inovação até em casa. Se eu fizer um, um novo prato da, da culinária, embora é, eu não tenha nenhuma aptidão, infelizmente, para isso, mas dentro do conceito né, clássico que né, foi gerado de inovação, eu acho que falta um elo. Né? É, se criou universidades corporativas. Até aqui no Brasil, que eu saiba, a Volkswagen tem uma. Né? É, e, e, e algumas dessas empresas, a Samsung, certamente, o LG deve ter uma lá na, na Coreia. Agora, aí é, é uma coisa muito mais né, direcionada. O cara desenvolve, é, é, como disse a Tânia, ele já começa a pesquisa dele pensando é, em qual é. A inovação. Em, em, geralmente, é, eu concordo é, com, com, com vocês que o conceito de inovação pode ser muito mais amplo, mas é, nós estamos num mundo capitalista, infelizmente. A gente tem o capitalismo clássico, a gente tem capitalismo de Estado, que é o que a China hoje em dia é. Né? Então fora disso, nós estamos num, né, eu, eu, eu me considero um derrotado né, porque a visão socialista do mundo, etc etc tal e a gente está meio haja né, vista, me agora na Argentina, que quer acabar com né, todo o sistema. Então eu, eu, eu vejo que, quando você fala assim há, há outros exemplos, é, vou te dar outro exemplo e o Penn, Universidade da Pensilvânia, que foi que desenvolveu a maior parte dessas tecnologias, né, o tal o famoso CAR-T, né, é, que está sendo usado aí para não só para os cânceres hematológicos, mas para tumores sólidos, deve chegar daqui a pouco, está sendo agora usado para doenças autoimunes, está é, sendo, já tem é, o próprio é, Caudron publicou um artigo a pouco Carti para, para diminuir fibrose em coração né o que, que o de fez ele desenvolveu estudo na universidade desenvolveu estudo com dinheiro público americano tá certo E aí o sistema é capitalista a visão deles lá é essa ele vai lá e abre uma startup aliás abriu várias e elas foram compradas depois pela Big Pharma. E você tá vendo a Big Pharma pagando bilhões de dólares por empresas que são startups, que, que, que não chegaram nem a fazer um fase 1 de ensaio clínico. entendeu? Então, é, o sistema foi assim. E, e é por isso que, hoje em dia, a gente paga 2 milhões de dólares para ter uma terapia gênica, porque o cara pagou sei lá quantos bilhões... A Novartis pagou não sei quantos bilhões para comprar a empresa que desenvolveu a terapia gênica para para atrofia muscular espinhal. Então, eu continuo achando que aqui no Brasil falta algum elo. Se vamos fazer esse elo estimulando empreendedorismo na pós-graduação, acho que essa é uma das maneiras. Acho muito interessante a proposta que a Tânia fez de que as instituições precisam chamar os empresários, né? mas eu vou te dizer, Tânia, a gente já teve experiência com isso também. Né? Não, não fui eu, mas a Lígia Pereira, na USP, em São Paulo, quando começou o negócio de células de pluripotência, as células pluripotentes, a gente viu isso como uma enorme plataforma para teste de medicamentos. Ela fez uma reunião na USP, chamou todas as farmas nacionais, Pode ser que tenha sido né, antes do tempo, mas isso talvez tenha dez anos atrás, é, não houve interesse de ninguém. E, quando você olha assim, onde é que está é, o laboratório de pesquisa da EMS? Está nos Estados Unidos, não está no Brasil. Né? É, tudo bem, vamos chamar os caras para conversar. Eu acho importante essa tua proposta, acho que é, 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 é necessária, né? Qual é a demanda? O que, é que eles precisam? Né? Como é que a gente pode ajudar a chegar nesse nível? Mas eu, eu acho que estimular o empreendedorismo é, é como você diz: eu seria incapaz. Eu, eu levaria todas as empresas que eu abrisse à falência, levaria a família à falência, ia ter que vender apartamento, carro, tudo. Porque se disse nós não fomos treinados dessa maneira muito embora o meu orientador que era é Antônio Paz Carvalho tenha sido um inovador na universidade com relação a isso mas mesmo ele dizia sempre disse não é a universidade que vai fazer a inovação né? e com relação é, é, ao que a Luciana falou das emendas parlamentares eu acho ótimo porque é, é o melhor uso que a gente pode dar para o orçamento secreto tá certo mas reparem, eu concordo plenamente com você que isso precisa ser feito de uma maneira mais organizada, porque essa semana, eu acho que anteontem, estavam em Brasília o Medronho, reitor da UFRJ, Antônio Cláudio da UF, o, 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 o da UERJ, a presidência da Fiocruz, não era o Mário, mas eu acho que era o Ricardo Godoy, que estava lá, então, é todo mundo apresentando emenda parlamentar para as mais diversas coisas. É ótimo que o Rio de Janeiro comece a fazer isso, porque o Rio de Janeiro sempre se comportou, né, como nós fomos a capital da República e a gente até hoje não despiu essa fantasia, enquanto todos os outros estados da federação, inclusive São Paulo, né, vão sempre com o parlamentar a tiracolo, né, para ou pedir emenda ou nos ministérios para pedir dinheiro e a gente sempre foi assim, né. Nós não somos os amigos do rei, nós somos o, o rei, porque fomos a capital. Então, eu acho ótimo que o Rio de Janeiro comece a perceber isso e fazer isso. Agora, isso precisa ser feito de uma maneira mais articulada, porque, como é feito nos estados, a gente sabe, é praticamente, né, vai o pesquisador lá com o deputado que ele conhece e consegue, e, e você sabe muito bem, né, consegue, às vezes, 8 milhões, 10 milhões né, para pesquisa, daquele pesquisador, naquele laboratório. E não é isso que a gente quer com as emendas. Então, são, eram esses os comentários que eu tinha a fazer. Eu quero pegar o gancho que a Luciana falou das emendas parlamentares. Eu, eu concordo com você, eu acho que as emendas a gente tem que pensar no coletivo, porque se a gente deixa muito isso, o, o deputado que eu conheço, a gente fica muito no varejo. E a gente tem que pensar nos agravos. Acho que é importante, quando a gente pensar nesse extra LOA, que é, vamos chamar assim a emenda parlamentar como extra LOA, pensar nos agravos. O que a gente quer, realmente, para a saúde pública brasileira? O que a gente quer que o deputado financie, ajude? É a melhora do parque tecnológico para ajudar, por exemplo, no desenvolvimento de uma vacina para dengue, para leishmaniose? Que a gente ainda não tem, é trabalhar boverose, é um, trabalhar um sistema de vigilância sindrômica, por exemplo, que precisa de um investimento. Então, acho que se a gente pulveriza muito, realmente a gente perde um pouco o sentido da gente trabalhar para a gente poder ter esse extra loa. Acho que a gente tem que dar um sentido sempre para isso. Eu concordo que a gente não deve nunca tirar a iniciativa de um estudante de fazer uma startup. A gente não deve. A gente tem que pensar o seguinte: será que nós, Instituto Oswaldo Cruz, eu vou subir para a Fiocruz, temos condições de ser uma incubadora de startup? Aí a gente já pode conversar que eu não sei se a gente tem condições de ser uma, mas a gente tem condições se pensarmos no futuro e muitas das tecnologias que nós temos hoje foram feitas em startups. Facebook foi feito de startups, se não me engano, a moderna era uma startup da vacina. Então, todas são startups. Startups são criadas por ideias. Como é que a gente vai tolir uma pessoa de ter uma ideia? A gente pode, é, dentre os programas de pós-graduação, colocar disciplinas que ajudem a pensar de uma maneira empresarial. Plano de negócios, como se monta e os riscos embutidos nisso, acho que todo mundo tem que saber. Mas sem impedir que a gente gere. Novos conhecimentos, novos produtos, iniciativas. Você tem muitas startups sociais. Isso aí é um. Acho que impedir isso, a gente, a gente, pelo contrário, a gente tem que florescer isso dentro do nosso programa de pós-graduação, que eu digo, da pós-graduação brasileira de uma maneira geral. É, acho que você tocou muito bem no conceito de inovação, de conceito de inovação é muito amplo e, e difícil da gente pensar o que cada um está pensando de inovação. Né? Como eu falei, para mim, a gente faz inovação desde a pesquisa básica, a Tânia colocou muito bem isso. A gente faz inovação desde a pesquisa básica, a gente acha que não, mas ali tem inovação. Porque ali pode ter uma inovação incremental de alguma metodologia, de algum conceito, de formação realmente de pensamento. Então, ali tem. E nesse conceito da ciência, acho que ficou muito claro aqui no nosso debate que pesquisa e inovação são indissociáveis. Você não consegue separar onde começa um, onde termina o outro, entendeu? Porque assim, desde lá da pesquisa básica, você tem esse, esse sentido da inovação, entendeu? E tem a inovação porque você realmente faz uma pesquisa ali de qualidade que vai gerar alguma coisa. Então, a gente já começa a botar a, a inovação e a pesquisa aí juntas, sem realmente separar. E assim, você não precisa ter uma inovação valorizada. Você não precisa ter valor nela. Seja valor tangível ou valor intangível. O importante da inovação, e aí é o meu que eu enxergo da inovação na pesquisa, é como aquilo vai ser aplicado. A gente tem que pensar em inovação, não que vai gerar dinheiro, mas o que vai gerar de benefício. Desde a pesquisa básica mesmo até a pesquisa aplicada. Qual é o benefício que isso vai ser gerado? Então é importante discutir isso e pensar isso. E não tem como você não pensar em inovação sem pensar em pesquisa. não tem como você pensar em pesquisa sem pensar em inovação. É casadinho. É, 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 é um círculo, né, que você não sabe onde termina e onde começa. Entendeu? Então, acho que esses conceitos a gente tem que realmente trabalhar bem. Mas eu não tiraria a oportunidade de startup, não. Mas eu aproximaria, sim, a pós-graduação das empresas. Como eu falei... Durante aqui essa, essa mesa, nós temos que pensar que a gente não forma pesquisadores, e aí vocês são sendo formados pesquisadores só para atuar na academia. Hoje em dia, a gente também tem que pensar que a gente forma pesquisador para atuar nas indústrias brasileiras para que a gente gere medicamentos, produtos hospitalares e tecnologias que sejam feitas de brasileiros para brasileiros. Essa visão que é importante a gente ter. Entendeu? Então, a gente também tem que trabalhar esse conceito dentro de vocês, que a gente entra muito na pós-graduação, assim: vou fazer mestrado, vou fazer doutorado, e vou ser pesquisador do IAC, ou pesquisador da FRJ, pesquisador da UERJ. Não, porque eu não posso chegar e fazer mestrado, fazer doutorado e trabalhar numa empresa, e ajudar o desenvolvimento de uma empresa, ajudar o desenvolvimento econômico, ajudar a gerar um produto que seja aplicado no SUS. Acho que esse pensamento a gente também pode ajudar a trabalhar. Só complementando, acho que esse é o ponto, não é que a, a solução seria o empreendedorismo, mas despertar no aluno que nos dissentes de que é, há outras possibilidades. Esse é o ponto. Não, o empreendedorismo é uma das alternativas, mas conversar com a indústria é importante. É, na universidade que eu era, a gente também já teve uma frustração de querer conversar com, com, com a indústria, mas eu acho que tentar despertar as outras possibilidades dos alunos. Temos uma mão de obra técnica para além de doutores. Os alunos são são bem formados, conseguem manusear equipamentos bem complexos e isso não é dialogado com o mercado de trabalho. E aí forma infla de pós-docs e até onde esses pós-docs estão já é desigual, porque você tem um Inflando de pós-docs aqui no Rio de Janeiro, no de são Paulo, Rio. E aí, você não tem. A, a, a pesquisa continua sendo bem feita aqui, você não consegue pulverizar esses doutores em outros, em outros estados. Então, tem várias alternativas que podem ser dadas para os docentes. Que eu acho que é esse que é o ponto de repensar, não é mudar a forma como ensinamos. Acho que ensinamos muito bem. Eu, eu aprendo muito bem, pelo menos. Acho que a questão é, é, é demonstrar que há outras possibilidades, seja dialogando com empresas, despertando o empreendedorismo, tanto faz. É isso. Eu vou abrir para Ana, né, que eu prometi para ela. Vanessa também quer se inscrever, porque a gente está com Tá, a gente está com uma avançada a hora, meio dia. Eu queria manter na programação, mas, como eu prometi que não ia ter prejuízo de fala, eu sei que a Ana está inscrita, Vanessa... Oi. Quem? Natália? Aline também. A Ana. Natália, mas quem levantou? Vanessa? Vou botar. Tá. Então, Natália, Aline e Vanessa. Então, a gente, eu encerro as inscrições para a gente não avançar muito. Na hora, estava programado até meio-dia. É igual casamento, a gente chama às nove para começar às nove e meia. Não, é, vou, vou ser rápido, tentar, até porque muitas coisas já foram levantadas. É, só duas colocações. Uma, pensando na questão do, da pós-graduação, não sei se a gente. E pensando no elo, está nos outro termo, o professor Antônio também, é, o elo perdido né, entre a indústria, a empresa, a, a, a universidade, enfim, a academia. É, será que a gente não está olhando só para a ponta do iceberg quando a gente fala pós-graduação? Né? Eu acho que a gente pensar realmente em melhorar e tornar esse país competitivo em termos de, de, de ciência e tecnologia, a gente tem que começar a pensar em investir lá de baixo. Então, a gente já tem esse problema sério. Eu acho que até alguns alunos procuram mesmo a pós-graduação para recuperar um, um, uma, um reconhecimento até de uma falha de, de, de formação, que a gente sabe, infelizmente, né, que é existem universidades, universidades e universidades. E eu acho que isso também entra é, um pouco, vendo assim, a oportunidade que tive de ver é na Itália, por exemplo, que a indústria começa a, a presença dela desde o ensino médio. E primeiro, com a, com, a, com, a, com a criação de é, cursos técnicos assim de excelência. Tem rapazes que já estão procurados dentro, ainda antes de terminar a, a, o ensino médio técnico, para trabalhar na indústria. Indústria de alta é, tecnologia. Então, eu acho que existe essa... É, nenhum país vai sair... Existem textos muito interessantes do Arbix... De, né, a, a inovação em tempos de crise, Se a gente não investir maciçamente educação, mas não só na educação da ponta, né, porque isso é um problema crônico nesse país. Essa é uma questão outra. Eu acho que também a gente tem que tirar assim uma questão ideológica contra a iniciativa privada, que eu acho que a gente tem, e quem fala aqui é uma pessoa que como professor se fosse fazer alguma coisa, eu acho que levaria a falência todo mundo, que tivesse sempre funcionário público, sempre acreditei na saúde como um, um direito essencial, eu não conseguiria trabalhar de outro jeito mas não é essa a realidade do mundo, né? Então assim, a gente, se a gente continuar um pouco no purismo, acho ótimo, concordo com tudo que o Luciano falou ciência assim, aberta, cidadã e tudo mais, responsável. Mas a realidade é que quando aparece uma pandemia, a gente fica mercê do mercado e vem a, a Big Pharma e vai fazer a gente comprar isso os próprios brasileiros, o próprio governo que vai dizer assim. até porque muitas vezes, como no caso da pandemia, tem uma urgência de resposta que vai comprar e vai. Isso a gente viu, inclusive na tuberculose. A gente, Quantos de pesquisadores envolvendo é, testes diagnósticos? E quando chega, vem lá o Dinexpert, que a OMS não é esse que vai entrar, e acabou, a gente não consegue fazer mais nada. Entendeu? Então, assim, é, acho que eu era o elo perdido, a gente conseguir integrar, vai começar lá de baixo e deixar de lado. Gente, a gente inovação, é, é, a gente, como fazer inovação sem detrimento da liberdade intelectual do pesquisador né, ou do, do professor? mas ao mesmo tempo a gente tem que ter uma visão prática de vida e aí, aí a questão para levar para o um simpósio né é, é, que a gente vai ser definido quem define as estratégias né é, como equilibrar a, o direito da gente fazer o direito no sentido não porque eu me sinto como pesquisador de direito de pesquisar o que eu quiser né mas assim porque isso a gente sabe que o que não é prioridade hoje vai ser daqui a alguns anos pode ser, vir a ser mas quando é com o governo, né, define, não é isso que a gente precisa agora e eu acho que isso, então assim, esse equilíbrio, né, e não ser é, ditatorial como como na, na China imagino, né, que tem um partido do define essa que eles estão tomando conta do mundo, como é que a gente vai equilibrar é, é, essa essa do purismo? a gente descer, né, no mercado descer para no chão, né, e dizer assim realmente, como, eu acho que o elo vai ser a gente aceitar certas condições do mercado para a gente não ficar, novamente, fazendo excelentes artigos e não fazendo produtos ou outras coisas mais. Tá? É um pouquinho essa reflexão que eu gostaria de ouvir de vocês. É o que, Aline, Natália e, depois, termino a Vanessa. Bom, gente, bom dia. Eu sou Aline Moraes, coordenadora da Plataforma de Apoio à Pesquisa e Inovação do IOC. Acho que a, a, essa mesa foi bastante rica para a gente discutir esses pontos que, de fato, são muito relevantes para a gente avançar na inovação. E aí eu queria só comentar aí alguns pontos né, das, das falas. Primeiro, eu acho que, de fato, como a Tânia falou, eu acredito muito no conceito de inovação mais amplo, e que hoje é o conceito que vigora na Lei de Inovação, né? O Marco Legal de Ciência, Tecnologia e Inovação alterou esse conceito de inovação na Lei, justamente para trazer essa composição de que a inovação ela é uma melhoria que você faz no ambiente produtivo e social, né? Então, é, na minha perspectiva, a gente está de fato falando que a inovação ela não é só uma inovação que está visando um produto com um viés econômico. Até porque eu acho que a, o impacto que determinada inovação ela gera na sociedade, ela tem um impacto econômico também, às vezes, ainda que indireto. Né? Então, quando você está desenvolvendo uh, um jogo que vai ser aplicado numa escola, que vai ensinar sobre Zika, sobre dengue. Você está conseguindo fazer com que isso gere uma economia de recursos, né? porque você faz com que você tenha menos casos indo para o sistema único de saúde, menos necessidade de tratamento. Então, há um alinhamento que eu acho que é bem importante. Então, acho que a inovação, do ponto de vista social, ela é muito relevante, e é o que a gente também faz, e a gente faz bastante isso aqui no IOC. É, sobre a questão do, do da acho que a fala da, da Luciana foi bem importante quando ela mencionou a questão da, do investimento em toda a cadeia e de fato assim a inovação não é você só fazer lá é não é só lá no final Ah então agora eu te, depositei aquela patente e agora a gente precisa de investimento para poder avançar com isso. Não, porque a questão tem que ser feita desde o início. A gente, os grandes gargalos que a gente tem hoje para inovar está relacionado com o início da pesquisa. É a pesquisa que não foi feita direcionada para isso, é que não respeitou os aspectos que, regulatórios que são necessários. E aí quando você vai ofertar a tecnologia para uma empresa, e a gente já faz, fez isso várias vezes aqui no Instituto. É, você esbarra nisso. Ah, mas você fez isso, você respeitou isso, você fez esses testes. Ah, não, não fez. Então, a gente não tem interesse numa parceria. A gente tem que voltar tudo para fazer essas validações que são necessárias dependendo do segmento de mercado. E assim, e a questão do empreendedorismo, na, na, na minha visão, depende muito do, da tecnologia. Né? É, isso. É, em instituições, em universidades de fora, isso é muito evidente o quanto dependendo da tecnologia, o, a forma de você ofertar ela é diferente, a estratégia é diferente. Então, dependendo da tecnologia, a estratégia pode ser de fato abrir uma startup, mas pode ser que para uma outra, o melhor é você buscar uma parceria com a empresa para fazer um desenvolvimento conjunto. Então varia muito e até por conta disso é que a gente está trabalhando no IOC com uma proposta nesse segmento, né? É, tanto de priorizar as tecnologias que eu acho que também foi mencionado aqui, é, a gente define, ter uma metodologia para vamos priorizar que tecnologias a gente quer priorizar para captar recursos, né? E a melhor modalidade de ofertar essas tecnologias, dependendo do tipo de tecnologia, da abrangência da tecnologia, isso varia muito. Então, acho que a gente já está avançando bastante nessa linha aqui é, no IOC, para trazer algo, de fato, mais concreto nesse sentido. E, para finalizar, assim, eu acredito muito que a gente consegue trabalhar os dois segmentos, que a gente consegue ter... É, trabalhar junto com a indústria, com a empresa, desenvolvendo em conjunto aquilo que é interesse da indústria, porque a gente sabe que às vezes não são os interesses são de fato não são tão alinhados, mas você fazer ali com a indústria parceria, e desenvolver com ela o que ela tem interesse e que a gente também tem interesse, né? Porque a gente está buscando solução para resolver problema de saúde é, e ao mesmo tempo fazendo esse trabalho garantir com isso o acesso do, do, do SUS a esses produtos que são desenvolvidos em parceria, porque acho que a parceria público-privada ela é relevante para isso, para que a gente possa desenvolver junto, ver o produto ficar pronto, mas ele chegar no SUS, porque não adianta a gente ter o produto e o produto só ficar na área privada e a gente ter que pagar uma fortuna para a indústria farmacêutica para colocar esse produto dentro do SUS. Né? E, ao mesmo tempo, garantir que com essa parceria a gente receba royalties que a gente vai poder investir naquilo que a indústria não tem interesse, que é trabalhar com as doenças negligenciadas, que é trabalhar com outro segmento que, para eles, isso não é relevante porque não tem mercado. E aí a gente pode, com esse recurso que a gente traz aplicar nisso que é o que, que também é a nossa função, né? Que é desenvolver essas tecnologias para para essa função de buscar solução para resolver problemas de saúde da nossa população, né? Então eu acho que a gente precisa e quando a gente está falando assim duelo, né? Eu acho que de fato hoje não a gente tem um gargalo ali entre a academia, né? As ICTs, e aí nesse conceito de CTF e curso está incluída e a, e a indústria, sim. E talvez porque a gente precise, de fato, trabalhar num entendimento de, ou entender o que a indústria quer, o que as empresas querem, né? que tipo de tecnologia elas estão interessadas em investir recurso. Né? E aí, até para fechar, né, que eu também já falei demais, mas eu falo muito mesmo. É... Uh, nessa linha o IOC também vem estar tá trabalhando com as vitrines tecnológicas né que são muito importantes que estão sendo desenvolvidas no âmbito da nossa vice diretoria de pesquisa e o nosso nosso planejamento para o ano que vem é ter uma vitrine de tecnologias ampliada né a gente tem uma para covid a gente vai ampliar para outros agravos e a nossa proposta é, de fato quando a gente lançar essa vitrine fazer um evento para trazer as empresas, trazer as empresas, trazer o governo, trazer os atores envolvidos na no ecossistema de inovação, para que a gente possa juntos conseguir alavancar e fazer de fato com que o que a gente está desenvolvendo aqui, a gente veja isso sendo aplicado na população, que eu acho que esse é o, o nosso grande, a nossa grande missão. É isso, obrigada. Natália? Boa tarde já, né, a todos. É, parabéns pela apresentação, pelo debate. Todas as contribuições da mesa realmente foram excelentes. E eu vou puxar a sardinha para o meu grupo de pós-docs. É, como você bem mostrou, né, a FAPERJ está olhando muito bem para esse grupo de doutores formados que saem, não tem onde se inserir. E com isso, a gente tem os editais, nota 10, o apoio à fixação aos jovens doutores no Brasil e outros. Um desses programas que chama bastante a atenção né, do nosso grupo é o Jovem Pesquisador Fluminense, com e sem vínculo, que foi até apresentado. Esse edital ele saiu no final de 2021 e foi implementado no início de 2022. E, além do valor né, muito atrativo da Bolsa, acima do pós-doc nota 10, ele dava também uma autonomia muito grande para os pós-docs, porque tinha uma taxa de bancada, vamos dizer assim, com um valor excelente para desenvolver realmente uma pesquisa de qualidade. Porém, na, na sua apresentação e também olhando né, para o site Estava perto, a gente não vê mais esse, esse edital. É, então, a minha primeira pergunta é: tem previsão para esse edital? Porque acredito né, e vejo entre os meus colegas da própria categoria que realmente é um edital esperado, de, foi muito disputado, e com isso gera né, a retenção dos nossos doutores no país, que foi um tema discutido. Aqui também hoje, então, e automaticamente gera um aumento na pesquisa, gera um aumento na inovação, já que a gente está retendo esses profissionais super qualificados. A minha outra questão é em relação ao excelente edital, novamente, de apoio aos jovens cientistas negros e indígenas, que vem também para tentar minimizar essas, as diferenças raciais que são gritantes e gigantescas no, no nosso país. E que é visível até pra, olhando nessa sala. Né? Então, foi uma excelente iniciativa, né? como eu disse, e o foco foi para a área de ecologia. E aí a minha questão é: se tem a previsão ou a perspectiva de abrir para as outras áreas além da, da ecologia? E essas minhas colocações e perguntas vão de encontro realmente a esse número muito grande de doutores, né, como foi falado aqui, que estão sendo formados, e inicialmente eles buscam realmente uma bolsa de pós-doc para continuar desenvolvendo a sua pesquisa. E nós temos visto esse olhar da Faperj para com esse grupo e a gente, eu gostaria de saber se esse olhar ele é progressivo e contínuo, porque com isso com certeza avançamos na pesquisa e avançamos na inovação do nosso país. E só fazendo um gancho, né, o que a Aline Acabou de falar sobre essa inovação social, né? vamos dizer assim. A gente viu muito isso ontem, na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Então, a gente passava pelos instantes e a gente via diversos produtos que foram gerados por pesquisadores aqui do IOC, que foram apresentados para alunos, para estudantes. É, da essa escola, eu, achei, eu passei, né, eu estava apresentando um estante do HIV e AIDS, que a gente tem um produto que é um jogo educativo que fala sobre é, métodos de prevenção e que o aluno ali aprende brincando. Então, a gente inova, assim E a gente tem essa inovação que é uma inovação social e que a gente apresenta isso para a comunidade como a gente apresentou na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. E eu acho muito importante realmente ter essa inovação social e essa, esse contato com os alunos, porque, com isso, a gente realmente fala sobre técnicas de prevenção e diminui o número de pessoas que vão estar na utilização do Sistema Único de Saúde. Então, realmente, é, é muito importante essa colocação da Aline de todos aqui que falaram. Então, é, essas são minhas perguntas e contribuições. Então, para finalizar, é, Vanessa de Paula, atualmente eu sou coordenadora da, da Medicina Tropical. Então, eu gostaria de agradecer a FAPERG por esses editais que muito contemplam os cursos de pós-graduação. É, no momento em que a CAPES e o CNPq faltaram, foi a FAPERG que sustentou os programas. Né? Então, tem um edital que vai terminar agora e até vou perguntar se já está previsto outro né, para apoio das pós-graduações de excelência porque com ele a gente conseguiu contribuir para a internacionalização e vários projetos de inovação. Em relação ao Serra Pileira, né, para alunos negros, tivemos um aluno contemplado e nos orgulhamos muito disso. Então, atualmente, as pós-graduações, eu acho que elas inovam. E, principalmente, aqui no IAC, muito nesse campo social. Mas, muitas dessas coisas, elas não são contabilizadas. Nós, durante o edital, que era Brasil Sem Miséria, os alunos, além dos artigos, tinham que apresentar os seus produtos. Então foi um momento que a gente viu o quanto se inova na parte social. Agora, em relação à pesquisa e inovação, é, elas andam juntas e ao mesmo tempo não andam. Devido às muitas falas que tiveram aqui, muito importantes, né? Eu fico vendo assim um aluno hoje formado, um doutorando, doutor, né? Ele fica sabendo então tem 20 mil doutores que são colocados no mercado. Então ele entra para o um mercado competitivo ou acadêmico, ou privado, e o que vai valer no currículo desse aluno é um artigo científico. Então o um aluno que dedicou a sua carreira acadêmica para a inovação, ele não tem lugar no mercado de trabalho privado e nem numa, num edital desses da Fapese e que tem acontecido frequentemente devido às burocracias que eles encontram internamente e depois quando eles falam ah, eu desenvolveu uma patente, o que, que dá patente? Não, a patente não foi à frente. Então cada vez menos nós temos, cada vez mais nós temos alunos que não estão querendo fazer as suas teses na inovação. Ou tudo bem, eu quero fazer uma parte de inovação, mas eu também quero fazer essa parte dos artigos científicos. Diferente das universidades, eu acho que a Fiocruz ela tem muitas unidades e essas unidades elas podem e devem se complementar porque muitos produtos que saem da pesquisa aqui do IOC são muito bem e podem ser muito bem aproveitados em outras unidades que às vezes têm até mais é, experiência de colocar é, essas pesquisas no mercado, né? Então, quando a gente começa a falar de elo, eu acho que a gente precisa então é, refletir que é, esse elo, né, esse vale perdido, ele começa quando um aluno que desenvolveu uma patente investiu a sua carreira na inovação ele não é valorizado e não tem um currículo competitivo nem na empresa privada e nem na, na empresa pública então esse que é um caso muito importante a ser pensado em relação só para finalizar as startups eu fiz parte do, do primeiro curso de startup que teve aqui muito interessante mas tem muitas barreiras para um pesquisador para alguém da academia entrar na, na, nas startups uma dificuldade e aí eu concordo que nós temos que trazer as empresas é, parceiras né para o serviço público, para a gente colocar esses nossos doutores no mercado. Porque, hoje, as empresas, até o Ministério é, da Saúde, eles identificam os nossos alunos e eles levam os nossos alunos durante o doutorado. Então, é muito comum um aluno chegar, olha, eu vou defender a minha tese porque eu recebi uma proposta de emprego para trabalhar na empresa tal, no Ministério da Saúde, ganhando três, quatro vezes o valor da minha bolsa. Então, acho que esses são pontos críticos que nós precisamos refletir. Tá, e muito obrigada pelas apresentações, foram bem relevantes. A última inscrição, a Raquel, aí a gente parte para o nosso Olá, último debate. Olá, eu sou a Raquel, eu sou jornalista, coordenadora de comunicação do Instituto. Bem-vindos, obrigada por estarem com a gente. E eu tenho um pedido, que a comunidade de alunos, que a comunidade Faperj, que a comunidade Ensp esteja engajada com a gente na discussão e nas contribuições que a gente vai levar para essa conferência. É uma retomada histórica, politicamente muito relevante. E a gente tem que estar junto, né, doutora Luciana, no coletivo, forte, coeso, para estar lá. E, Natália, vamos movimentar também os nossos pós-docs, que vocês viram. Tem um motivo de ser da Natália ser representante, não é mesmo? Obrigada, gente. Boa. Quer começar, Antônio? Não, sim. <laughs> Bom, é, em primeiro lugar, concordo em gênero, número e grau você não, nós não vamos resolver o problema é, pela pós-graduação, nós temos que resolver o problema no ensino básico fundamental, sem isso, né? e concordo mais uma vez que, mas o Brasil está fazendo esse movimento pelo menos das escolas técnicas, né? É, e há um movimento no Ministério da Educação de fortalecer o ensino técnico, também acho que isso é um, é, é, é um caminho necessário, então é, acho que Comungamos da mesma, das mesmas ideias. É, deixa eu ver se eu consigo me lembrar. O edital do Jovem Pesquisador Fluminense. Esse edital, eu posso dizer para você que é, o, é a menina dos olhos do presidente atual, que é o Gerson é, Lima e Silva. Então, é, ele acha, e a gente acha esse edital muito importante, né? Mas é, com certeza haverá um, uma nova chamada nesse edital se o orçamento do ano que vem permitir. E o quadro atual é meio nebuloso com relação ao orçamento, a, a piloa do, do, do estadual para o ano que vem, mas com certeza. É, os editais com a Serra Pilheiro, você viu que já foram dois, eu acho que eles vão continuar. Né? É, e portanto outras áreas é, deverão ser é, atendidas é, o Serra Pilheira tem lá os seus interesses então é preciso que haja uma comunhão de interesses digamos para que é, para se definir áreas né e, e eu posso dizer para você que a área de saúde e de ciências biomédicas tem sido bastante favorecida na FAPERG, né então não é, talvez até em função disso, né, outras áreas é, é, surjam antes da área de saúde. É, depois a... hein? assim é, é, com, com relação à questão é, do, do, de, de patentes eu acho que isso já começou a mudar, já mudou há muito tempo. O CNPq já tem lá no, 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 no LAT né, registro de patentes. E, dependendo, hoje em dia o CNPq tem um movimento de valorizar tanto patente ou até mais patente do que publicação científica. Pois é, mas aí a CAPES precisa evoluir. né? É, e pode ser que é, não é? Mas, mas e, e eu vou me permitir discordar de você, que uma empresa vai contratar preferencialmente quem tiver no currículo patente. Para a empresa não interessa quantos papers você publicou, se você publicou na Nature, na Science, na Cell. Ele quer, se você tiver patente, eu acho que o empresário sempre vai preferir um, um aluno que tenha desenvolvido uma patente a um aluno que tenha dez, dez publicações no final do seu doutorado. Você então, depende. do ponto de vista acadêmico, eu concordo plenamente com você: não há como é, né, você, você querer é, uma posição numa instituição acadêmica se você não tiver publicações científicas. É, é, é o principal critério pelo qual a gente continua sendo avaliado. Mas nas empresas, eu acho que o critério é um pouco distinto. Nas empresas, elas valorizam, sim. Nós temos, assim, os nossos alunos que foram para empresas, muitos desses foram alunos de destaques é, nas publicações durante a pós-graduação. Porque na entrevista, eles conseguem mostrar. Que eles conseguem consolidar esses dados, eles conseguem trabalhar com esses dados, e que esses dados, muitas vezes, esses alunos são consultores dessas empresas e mostram que ele tem esse conhecimento científico. Pois é, mas aí é uma diferença de qualidade de aluno que você está falando. Um sujeito que é, obviamente, um expoente, ele vai ser expoente, se ele tem carreira acadêmica, se ele fez, desenvolveu patentes ou não. Então, é, é outra coisa. Agora, do ponto de vista, se eu fosse um empresário, o meu maior interesse é alguém que conseguiu desenvolver uma patente, que levou alguma coisa até o final, mais do que. Né? E, e, assim, eu não acho ruim que o Ministério da Saúde esteja vindo buscar. Não, isso os é ótimo. É isso ótimo, é um motivo porque, de orgulho, porque né? ele está tendo uma boa formação. E, né, e né, as gente? indústrias também. Ótimo que eles estejam começando. O que a gente precisa é que. Eles sejam mais absorvidos, porque 20 mil por ano né, não, não dá para absorver no sistema tradicional de ciência e tecnologia. E você me desculpe, mas eu não consigo me lembrar, mas eu acho que eu concordo com a maior parte das coisas que você falou. <laughs> Então, gente, muito rico né, tudo que foi colocado aqui hoje, né, e a fala aqui do pessoal que está participando do evento também assim engrandeceram demais né, as discussões. Certamente serão também contribuições, né? Obviamente, para esse esforço que está sendo feito aqui é, para subsidiar né, uma proposta que a Fiocruz possa subsidiar de uma maneira as discussões que vão ocorrer na própria na próxima Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação no país, tá? Mas eu queria só interagir rapidamente com algumas colocações. A Ana trouxe a preocupação com a educação desde lá da base, eu diria, ou previamente após a graduação, e eu acho essencial que a gente tenha uma preocupação com a formação para pesquisa em outros níveis de formação. Tá? eu acho que isso não está introjetado adequadamente nos currículos de forma geral isso não precisa ficar restrito à formação técnica né eu acho que temos que alargar um pouco a ah, também a nossa perspectiva de formação nessa área que certamente é ajudaria demais né a alavancar todo esse sistema eu engraçado eu agora estou tendo uma experiência de orientar um aluno na pós graduação na insp né, no âmbito do doutorado que ele vem da, da Universidade Estadual né, do Norte Fluminense. E lá, desde a graduação, ele se inseriu num laboratório com possibilidade de formação já para pesquisa social. Ele é da área das ciências sociais. Enfim, isso dá um outro, uma outra possibilidade né, de visão, argumentação, problematização extremamente rico para esse processo agora, né, no, na pós-graduação. Tá? Então, assim estou falando assim: a preocupação tem que ser antes da pós graduação ela envolve, né, a é a educação básica e também no âmbito da graduação. Tá? Mas queria só ressaltar o seguinte: que o que eu trouxe aqui não tem nenhuma ingenuidade nessa discussão, não. É porque, de fato, a minha concepção de desenvolvimento é uma concepção de desenvolvimento que envolve também o social. Nós já tivemos outras experiências no nosso país, né, momentos áureos do desenvolvimentista, desenvolvimentismo, que nós crescemos, né, ampliamos o bolo e aumentamos demais a nossa desigualdade. Então não há possibilidade da gente ter um país desenvolvido com tamanho grau de exclusão e desigualdade. Então nós cientistas temos que nos preocupar com isso e com isso nós não podemos direcionar todos os nossos esforços para a indústria, porque tem outra uma cama outra de necessidades que se apresentam, tá? enfim que não se restringem a esse nicho então a nossa preocupação não pode ser só por mercado porque não é só pelo mercado que a gente vai gerar esse padrão de desenvolvimento que queremos né a gente aqui na Fiocruz tem toda a contribuição que envolve a discussão do complexo econômico-industrial da saúde né é, enfim então que alargam inclusive né a nossa compreensão até sobre o próprio desenvolvimento tá então Acho isso, acho que também essas discussões desses movimentos também nos ajudam a refletir sobre outros parâmetros né, para, próprio, para o próprio desenvolvimento científico e tecnológico, que são, necessários, né, que são necessários. Mas é claro que a desigualdade no mundo é imensa, tá certo, é, e temos desafios enormes para superar vários dos obstáculos que podemos tratar aqui, né, nesse nesse sentido aí, tá? É, em relação a essa questão da, da inovação, mais uma vez eu queria colocar que eu acho que é bastante importante a gente alargar né, a nossa concepção de inovação, né, incorporando a importância das tecnologias sociais. Bem, eu sou vice-diretora da Escola Nacional de Saúde Pública. A nossa preocupação se volta muito para as tecnologias sociais. Eu acho que grande parte da nossa contribuição, do ponto de vista tecnológico, do avanço tecnológico, é nessa área mesmo, tá certo? Então, pesquisa. Por exemplo, pesquisa clínica temos poucos, nossos laboratórios têm sua importância, está certo, mas a maior parte da pesquisa que nós realizamos na ENSP se situa no campo da saúde pública, saúde coletiva, está certo? Então, assim. É e temos né, muitas contribuições a dar do ponto de vista de mudanças organizacionais, do ponto de vista dos serviços de saúde, do cuidado à saúde, ou mesmo né, relacionado às políticas públicas de forma geral, que tem a sua relevância, a sua importância. Enfim, então, por isso que eu falei: olha, a discussão que tivemos recentemente sobre inovação responsável em saúde foi bem interessante porque alarga também. Né, a nossa compreensão sobre os diferentes dimensões e atributos que devem nortear a produção tecnológica, as inovações, desde lá da concepção, né? não é só, desde a concepção, e aí por isso que a pesquisa aí é fundamental, até, né, obviamente, a vertente do uso, que não se restringe a empresas ou as indústrias, né? serviços estão aí, enfim, tem alguns municípios desse país gente que a principal é, valor econômico, né, está relacionado ao setor público, inclusive, tá? Ao setor são fortemente dependentes do setor público, é o que tem, tá? É o setor público, então é, pesquisas e inovações direcionadas para o setor público também é, são importantes. Então fico por aqui, Raquel tinha feito a provocação, Raquel eu acho que sim, contem conosco. Tá? Me senti bastante provocada e motivada por esse evento. Né? E, enfim, quero sim né, mobilizar a comunidade da escola para contribuir também com esse processo aí. Tá? Obrigada, gente. Eu vou só fazer dois comentários e depois partir para o encerramento para as falas finais, quem queira fazer. É, quando o um aluno faz um projeto para a inovação ele está fazendo pesquisa, mas que ele tem aquele viés de gerar um produto patenteável. Acho que o principal ativo que sai o aluno não é a patente, mas é o conhecimento adquirido em todo o processo para a obtenção da patente, desde a pesquisa que ele faz e até os processos que ele tem que acompanhar, que aí ele não pode ser alijado desses processos, tem que acompanhar os processos de patenteamento, digamos assim, junto com o nicho o que precisa. Porque é isso, aí eu concordo. A empresa não quer só a patente dele, que a gente nem está interessando, mas está interessado no capital intelectual que ele adquiriu naquele tempo. Então, é importante pensarmos também a necessidade de a gente colocar alunos em projetos que vão gerar produtos patenteáveis. Eu vejo que dentro da Fiocruz, a Fiocruz é uma instituição que está ligada ao Ministério da Saúde. Então, a gente tem dois tipos de pesquisa: uma pesquisa demandada pelo Ministério da Saúde, que a gente tem que fazer, e nós temos a nossa pesquisa. Que seria uma pesquisa instigante, intrínseca nossa. O que nós queremos pesquisar dentro do tema relacionado ao Ministério da Saúde, sempre voltado ao SUS. E aí, não necessariamente, aí eu vou concordar de novo com o professor Antônio, que assim, a pesquisa ela não precisa necessariamente gerar um produto, ela não precisa começar falando assim: olha, o que eu devo fazer para gerar aquilo? Não, porque eu posso querer fazer uma pesquisa que vai servir como base. Para desenvolvimento de um kit diagnóstico, só simplesmente a pesquisa mostrar que a mudança de A e B da metodologia ali pode aumentar a eficácia, por exemplo, de um PCR em tempo real, aquilo já pode gerar um outro kit. E não necessariamente aquilo está gerando um produto. Então, é importante a gente também saber dividir isso, que nem toda pesquisa que a gente faz é uma pesquisa que tem que gerar alguma coisa, ela gera conhecimento. Toda pesquisa que a gente faz gera conhecimento, mas nem toda pesquisa tem que gerar um produto. Então, a gente tem que tomar cuidado com, quando fala né, que é o pesquisador tem que começar já obedecendo os regramentos legais, já obedecendo tudo, a gente tem que tomar um certo cuidado porque a gente não pode impedir a criatividade do pesquisador. A gente tem que deixar o pesquisador ter a sua criatividade científica. E, a partir do momento que ele identifique ou a Vice-Diretoria de Pesquisa e Desenvolvimento Tecnológico e Inovação que tem o seu NIT ligado, identifique a potencialidade naquela pesquisa e chegue e converse com o pesquisador. E ele pode querer patentear ou não, também é um direito dele. A gente tem que entender que é um direito do pesquisador. A gente vai explicar que aquilo vai gerar um benefício, mas é um direito intrínseco dele. Eu quero passar para o encerramento, eu queria pedir quem quer fazer considerações finais, convidar a Luciana. Então. Professor, como diria Romário, uma vez titular sempre titular. Então, o professor titular, é, professor vou falar, Antônio, vou falar uma coisa assim, é... porque tem a ver com essa história da, da inovação, né? É, o valor de mercado e o valor social. Né? Eu acho que o, o exemplo que mais é, gritante disso é na saúde cardiovascular. É, a gente sabe que o melhor remédio ou a melhor prevenção para a saúde cardiovascular é exercício e uma dieta saudável. E ninguém pratica isso, pratica, né? a, a maioria das pessoas não pratica isso. Eu mesmo <laughs> deveria andar todo dia, não faço, né? É, e como salaminho, tomo cerveja, não sei o que, trará, trará. então, <laughs> então assim. <laughs> Esse é o típico exemplo de inovação. E a gente, quer dizer, eu, eu, eu fico me perguntando por que que né, os nossos institutos nacionais não conseguem promover campanhas intensas. Que aí tem que ser intensa, como a jornalista ali nos, nos exigiu. Para isso, porque. Isso evitaria um despendio de dinheiro no SUS e um gasto nosso com remédios, com estatinas, com beta-bloqueadores, é, antihipertensivos, etc. Fantástico. E, e a gente não consegue, eu não sei. Né, é, talvez fosse um case de estudo para a INSPE. Por que, que a gente não consegue? Eu até entendo que o cara vai dizer assim: um sujeito tem que sair às quatro horas da manhã para pegar um ônibus, né, mas vamos. Então vamos inovar e inventar um jeito desse cara arrumar um tempo né, para ele fazer isso. Porque são. Eu, eu, eu acho que é um exemplo assim. É, isso aí não tem. Né, você não vai vender isso para ninguém. O conhecimento está posto né, e a inovação é a gente fazer as pessoas realmente conseguirem ter esse tipo de comportamento. Né? Não, gostaria de agradecer novamente o convite é uma honra participar na posição de aluno e contribuir é, para, esse, para esse preparo para a conferência nacional e pense nos alunos é somos a base a mão de obra da pesquisa né obrigado mão de obra não vocês são é, a aqueles lá que estão participando, não se sintam mão de mão de obra somos todos nós que fazemos pela ciência brasileira, mas vocês são aqueles que estão lá na bancada junto com os seus orientadores, mas aqueles que fazem o caminhar da ciência. então tanto que a gente pensa nos alunos que vocês estão fazendo parte não só da mesma de todo esse processo de construção para, para a conferência Nacional de Ciência Tecnologia e inovação. É, eu gostaria então de agradecer a presença de todos, esse evento foi feito junto, foi feito na verdade na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que estão ocorrendo vários eventos no IOC e na Fiocruz. Então nós temos ali o evento da tenda promovido pela Fiocruz, temos um evento na Mata Atlântica, e temos outros eventos na Praça Mauá. Então ver esse auditório assim participando, eu fico muito contente. Na verdade é um público muito legal porque a gente está dividindo com vários eventos e as pessoas vieram para participar realmente. Desse movimento, da construção desse. Esse, eu digo que esse evento de hoje, que vai ser terminado amanhã, ele é o um kickoff, é o pontapé inicial da construção desse documento que a gente vai imprimir ali, lá na Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia, o nosso olhar para a ciência. E aí, como a Raquel falou, não tem que ser um olhar só do IOC, tem que ser um olhar conjunto. Ciência se faz em conjunto. Então, a gente vai contribuir, a gente vai procurar vocês. E vamos construir, gente. Muito obrigado. e Espero vocês na mesa tarde, que será. Deixa eu pegar minha cola aqui, porque a memória às vezes falha e o óculos também que a visão falha, né? Então vai ser com a doutora Dalila Andrade Oliveira, que já chegou, Diretora de Cooperação Institucional e Internacional e Inovação do IOC, do CNPq, do IOC sou eu, né? Do CNPq. Mas se quiser por IOC também, vai ser bem-vinda também. Não tem problema nenhum. Vai ser moderado, então, pelo, aí sim, doutora Adil do Brandão do, do, do IOC, do Laboratório de Biologia Molecular e Doenças Endêmicas, que é o nosso editor-chefe da revista Memórias do Instituto Oswaldo Cruz. E tenho o prazer de convidar para a debatedora a doutora Vanessa de Paula, que é pesquisadora do Laboratório de Biologia e Parasitologia Molecular aqui do IOC, e a representante dos pós-doutores, aí eu vou chamar já de doutora Natália, Beatriz Ramos de Sá, que está representando os pós-docs do IOC. Voltamos às duas horas. Mais uma vez, muito obrigado pela presença de todos.